de adorar a Deus. Abra o teu coração. Antes de entrarmos para o programa de hoje, prepara o teu coração. Conecta-te à atmosfera celestial. Seja louvado, Senhor. Seja louvado, Senhor. Seja louvado, Senhor. Seja louvado, meu ser. Seja louvado, Senhor. Seja louvado, Senhor. Seja louvado, Senhor. Seja louvado, te adoramos, Senhor, te adoramos, Senhor, te adoramos, Senhor, te adoramos. Adora Ele em espírito e verdade, porque são os tais que Ele procura, os que o adoram em espírito e em verdade. Abra o teu coração, levanta as suas mãos, sacrifício de adoração a Ele, porque Ele é digno e é merecedor de toda adoração. Shalom, amados, graça e paz da parte de Deus, nosso Pai, de Jesus Cristo, nosso Senhor. Sejam bem-vindos a este programa Atmosfera Celestial. Estamos hoje no segmento de perguntas e respostas. Estamos a ser abençoados e enriquecidos no nosso espírito pela palavra de Deus, a qual nos encoraja e nos fortalece e nos dá uma visão do mundo que o mundo não tem, uma visão espiritual. E nós começamos a ver as circunstâncias da mesma forma como Deus as vê. E a nossa reação agora é uma reação de fé. E a fé é a garantia da vitória do crente. A Bíblia diz, porque o que nasce de Deus vence o mundo. Tudo aquilo que nasce de Deus vence o mundo.
E esta é a nossa vitória, a nossa fé. Mas está a ver, a Bíblia também afirma que a fé vem por ouvir e ouvir a palavra de Deus. Portanto, quando nós ouvimos a palavra de Deus, a fé entra em nós. A fé entra em nós quando ouvimos a palavra de Deus. Leva as mãos para os céus agora, vamos orar. Abra o seu coração, o seu espírito para a palavra de Deus. Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, muito obrigado pela tua graça, pela tua bondade, pelo teu amor eterno e incondicional para conosco. Pai, obrigado também por encher as nossas vidas com a tua presença, com a tua glória, com o teu poder que cura, que salva, liberta e abençoa. Entrego os irmãos todos que me assistem agora, desde África, Europa, Ásia e América, que lhes abra os corações para que recebam a tua palavra com fé e com mansidão. Em nome do Senhor Jesus Cristo. E Pai, agradecemos-te porque o Senhor abriu portas para a reabertura das igrejas em alguns países da Europa. E Senhor, recebemos notícias dos irmãos que estão na Alemanha, dos irmãos que estão em Portugal e em outros países da Europa, de que eles já podem recomeçar os cultos, mesmo observando as recomendações médicas todas dadas. Mas há uma alegria de que eles voltaram aos cultos a ouvir a palavra, a serem treinados e ensinados. Também, Pai, nós ouvimos as notícias confirmadas pela profecia que o Senhor nos deu, e que os Estados Unidos da América, agora também os cultos foram reabertos. Muito obrigado, Pai. E que o Senhor mesmo se estenda para a África, se estenda para a África e para outros quadrantes do mundo, como Ásia e outras Américas. Pai, Tu és Deus, não prevaleça o homem contra Ti. Tu és Deus também, não prevaleça nenhuma pandemia contra Ti. De eternidade, Tu és Deus. Tu sabes o início desde o fim e sabes o fim desde o início. Tu és mais forte do que os fortes. Tu és mais poderoso do que os poderosos. Tu és mais grande do que os grandes. Não há ninguém que te possa resistir, porque Tu és Deus. Essa alegria que os irmãos têm agora na Europa, que a partir deste domingo, em alguns países, eles começam a ter os cultos. E outros já começaram nas semanas passadas, com o abrandamento das medidas e do estado de emergência nesses países. Nós agradecemos, porque o Senhor mostrou a sua fidelidade. Pai, também que aconteça o mesmo cá em África, em nome do Senhor Jesus Cristo. E em todos os lugares onde estão os teus filhos, que têm essa ansiedade de se ajuntar, para ouvir a tua palavra, para serem treinados. Porque nós sabemos, ó Pai, que há milhares e milhares de irmãos que não têm acesso às redes sociais, ao Facebook, ao YouTube. Outros nem têm até, inclusive, as plataformas televisivas para poderem assistir aos cultos online. E que eles precisam de ouvir a tua própria ser edificada no teu espírito. Pai, obrigado porque o Senhor já respondeu. É só uma questão de tempo e da manifestação física. Damos-te honra e glória, hoje e para sempre. E abençoa aqueles que me assistem agora. Que enquanto eles assistem, recebam cura, libertação. Que lhes abra os corações, as mentes, para que recebam a tua palavra com fé e com mansidão, a qual é capaz de salvar as suas almas. Nós te adoramos. Muito obrigado. Obrigado pelas tuas misericórdias. Obrigado pela tua graça. Obrigado pelo teu amor eterno e incondicional para conosco. Muito obrigado, Pai. Ainda que os montes tremessem, ainda que os outeiros se movessem, a tua benignidade jamais se apartará de nós. E o teu concerto de paz jamais será quebrado. Muito obrigado. Obrigado. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit of God. Obrigado, Pai. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Mais uma vez, seja bem-vindo, irmão que me assiste a partir da Europa, da Ásia, da América e da África, partindo de Moçambique, Angola e outros países, os irmãos das células de Lisboa, de Frankfurt, os irmãos das células de
Holanda, concretamente os irmãos que nos assistem, sei que muitos de vocês estão conectados neste momento a ouvir a palavra de Deus. Nos assistem aí da Holanda, os irmãos que nos assistem também a partir do Brasil, tem muitos irmãos do Brasil a assistir, os irmãos da célula da Bahia, da célula de São Paulo e do Mato Grosso, e todos os irmãos de outros ministérios estão conectados a este programa. Sejam abençoados em nome do Senhor Jesus. Sei que há muitos irmãos também a assistir-me de Angola neste momento, da África do Sul e da Inglaterra, Estados Unidos da América, da Rússia, da China e de outros países. De qualquer forma, sejam abençoados em nome do Senhor Jesus. Aleluia, aleluia, glória a Deus. Antes de entrar na sessão, eu queria convidá-lo a adorar a Deus com esta canção. Diz: years have come, years have gone, you're still there. E há uma coisa muito importante no livro de Salmos. Há uma coisa que o salmista diz que eu gostava de partilhar consigo antes desta canção. E vai ser uma bênção grande para si. Salmos 62, versículos 4. Aliás, versículos 1 até 7. Ou melhor, até 8. Salmos 62, 1 até 8, diz assim: a minha alma espera somente em Deus, dele vem a minha salvação. Só ele é a minha rocha e a minha salvação. Só ele é a minha rocha. É para Cristo. A minha alma espera somente em Deus, somente em Deus, dele vem a minha salvação. Só ele é a minha rocha e a minha salvação, é a minha defesa, não serei grandemente abalado. Até quando maquinareis o mal contra um homem, sereis mortos todos vós, sereis como uma parede encurvada e uma sebe pouco segura. Eles somente consultam como o hão de derribar da sua excelência. Deleitam-se em mentiras, com a boca bendizem, mas no seu interior maldizem. Aqui fala dos homens malvados, que planeiam mal para outras pessoas, que não querem ver o bem, não querem ver justiça. E que só vivem mentindo e enganando. E aqui se refere a eles, que eles serão mortos, serão derribados como uma parede torta. Mas depois diz: oh, minha alma, espera somente em Deus, porque dele vem a minha esperança. Só ele é a minha rocha, é a minha salvação, é a minha defesa. Não serei abalado. Em Deus está a minha salvação e a minha glória. A rocha da minha fortaleza e o meu refúgio estão em Deus. Uau! Depois ele diz: confiai nele, ó povo, em todos os tempos. Em todos os tempos, confiai nele. Confiar em todos os tempos. Derramai perante ele o vosso coração. Deus é o nosso refúgio. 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 Ok? Põe aí o versículo 11. Ok? Aliás,
Coloca do versículo 9 o que diz. Assim diz a palavra. Certamente que os homens de classe baixa são vaidade, e os homens de ordem elevada são mentira. Pesados em balança, eles juntos são mais leves do que a vaidade. Não confieis na opressão, nem vos ensoberbeçais na rapina. Se as vossas riquezas aumentam, não ponhais nelas o coração. Não confia no dinheiro. Não confia na sua riqueza. Não confia no seu poder. Não confia no seu status social. Que tudo é passageiro. Confia em Deus. Deus não gosta de ser ignorado. Ok, continua. Deus falou uma vez, duas vezes ouvi isto. Deus falou uma vez, duas vezes ouvi isto. Que o poder pertence a Deus. O poder pertence a Deus. Power belongs to God. Não ao homem. Não importa o quão o diabo tente usar homens para implantar a nova ordem mundial, unificar o mundo todo, controlar o mundo, controlar as massas das pessoas e obrigá-las a viver uma vida que elas mesmas não aprovam. Ao fim do dia, tudo vai colapsar. O faraó tentou, colapsou. Nabucodonosor tentou, colapsou. Ninguém conseguiu prevalecer contra Deus. O rei da Síria tentou, colapsou. Ben-Hadad tentou e colapsou. Ninguém vai poder contra Deus. Todos os planos do homem sempre vão enfraquecer. Até o homem reconhecer que Deus é Deus e Deus é grande. O mundo hoje vive um dos momentos onde muitas pessoas não têm a verdade e não sabem o que é a verdade e não sabem onde está a verdade. Mas há pessoas que contêm a verdade, detêm a verdade. E a verdade é a palavra de Deus. Deus não quer ser ignorado. Deixa uma coisa, uma vez Deus falou e duas vezes eu ouvi. O que foi que eu ouvi? O poder pertence a Deus. Power belongs to God. You get it, pai? Lê mais uma vez para mim. Deus falou uma vez, duas vezes ouvi isto, que o poder pertence a Deus. Continua. A ti também, Senhor, pertence a misericórdia, pois retribuirás a cada um segundo a sua obra. Aleluia. É tempo de olhar para Deus. É tempo de confiar nele. De derramar o seu coração nele. Ele é a sua rocha, é a sua proteção, é a sua salvação. Ele é tudo para si, confia nele. Essa canção diz: Years have come, years have gone. Anos vêm, anos passam, tu estás aí no trono, Senhor. Times change, seasons change, you're still there. You are God. Diz: tempos e épocas vêm e passam, tu permaneces no trono, tu és Deus. Depois diz: You alone are God. Somente tu és Deus. You alone are God. Your kingdom endures forever. Teu reino dura para sempre. Kings have risen. Reis se levantam ou têm se levantado. And kings have fallen. Reis caíram ou têm caído. You're still there on the throne. Tu ainda estás aí no trono. Lord, Senhor, que on the throne. Stars have shone, as estrelas têm brilhado. And the stars have faded away, as estrelas têm murchado. As estrelas brilham e murcham. Brilham e apagam-se, mas tu permaneces no trono e tu és o Senhor. Have your way in me, may your will be done, my life. In the shadow of your wings, I'm safe forever. Seja feita a tua vontade. Tenha livre percurso em mim. Seja feita a tua vontade na minha vida. Debaixo das tuas asas estou seguro. Este é o tempo de ter a tua confiança de tudo. Quando você confia em Deus. Não confia em bruxos. Não confia em parlotas. Não confia em mais nada, exceto a palavra de Deus. Aqueles cuja esperança está em Deus, colocam Deus como rocha. Estão seguros e protegidos. Porque Deus é o Senhor. Eu quero que você coloque isso no seu coração. Que Deus continua o Senhor. Não importa o que acontece.
Não importa o que dizem, não importa o que fazem. Quem tem a última palavra é o Senhor, Ele é Deus. Mais uma vez, este evangelho do reino será pregado no mundo inteiro. E ninguém vai barrar o evangelho. Ninguém vai barrar o evangelho, ninguém. E ninguém vai travar a igreja. O evangelho que nós temos nas mãos, esse evangelho que nos salvou, nos libertou, veio a nós por meio do sangue de homens e mulheres mártires que deram a sua vida pelo evangelho. Deram a sua vida pelo evangelho. Não foi fácil para ter a Bíblia traduzida na sua língua que você tem agora, não importa qual seja a sua língua, começando com a língua portuguesa. Houve homens que tiveram que lutar, que deram a sua vida para que você tivesse a Bíblia disponível para si. Então, nem sempre as coisas andaram tão suavemente assim. Houve homens que defenderam a sua fé. Esse não é o tempo de estar nos bastidores. Esse é o tempo da igreja orar, intensificar as orações, até que se reabram as igrejas, até que se reabra a economia, até que se reabram as fronteiras, até que se reabra o comércio, até que o impacto e a influência do Covid-19 seja completamente eliminado. E fora disso, até que todos os planos e agenda do diabo por detrás desse coronavírus seja completamente destruído. Completamente. Não se destruída, mas também abandonada pelos mensageiros do diabo. E para isso acontecer, nós temos que continuar a orar. Deus já começou a dar sinais. As respostas já estão lá. Os irmãos, em alguns países da Europa, já começaram os cultos. E nós vamos orar até que em todo o mundo o evangelho vá para lá. Jesus prometeu que o evangelho será pregado em todo o mundo. Em todo o mundo será pregado o evangelho. Por quê? Porque nós defendemos o evangelho. Porque a Bíblia diz que o evangelho é o poder de Deus para a salvação de quem crê. Não há outra forma de salvação, não há outro salvador. Não há outro Senhor fora de Jesus. Porque nenhum outro nome há dado debaixo do céu pelo qual devamos ser salvos, exceto o nome de Jesus. Não há outro nome. Não há outro nome. Não há outro nome. Todos os reis, governadores, governantes, presidentes, ministros, filósofos, cientistas, líderes religiosos, astros de música, astros da economia, astros da cultura, astros do futebol, astros de muita coisa, inventores e criadores, eles nasceram, viveram e morreram. Mas Ele vive para sempre, Ele é o Senhor. Já se passam 2000 anos, mas até hoje o nome dEle tem poder. Neste nome há poder, neste nome há salvação, neste nome há cura, neste nome há libertação. Qual é o nome? O nome de Jesus Cristo. Nós sabemos, Jesus é o caminho, é a verdade, é a vida. Ninguém vem ao Pai senão por Ele. Ninguém. Então nós sabemos que nós temos um remédio para a humanidade. Esse remédio é Jesus. É Jesus nos corações dos homens. O que você fará com Jesus? Pilatos perguntou, o que farei com Jesus? Por um momento ele tinha o poder de soltar Jesus ou de mandar crucificá-lo. Mas ele decidiu ouvir a voz das massas. A voz dos que não queriam a salvação. A voz dos que não queriam Jesus. E Pilatos, a esposa, disse, oh, eu tive um sonho e não dormi bem por causa deste homem. Por favor, veja o que você vai fazer. Pilatos não quis ouvir os bons conselhos. Ele foi adiante, mandando crucificar Jesus. Ele disse, eu lavo as minhas mãos do sangue deste homem inocente. Ele conhecia a verdade, mas ele não podia dizer publicamente. Ele não conseguia defender a verdade. Era frouxo. Era frouxo. E as massas diziam, que o sangue dele recaia sobre nós, nos seus filhos. Eles não sabiam o que significava aquilo. Uma gota do sangue de Cristo purifica o pecador, salva o homem. Dá-lhe vida eterna. Dá-lhe o Espírito Santo. Dá-lhe dono de justiça. O que você está a fazer com Jesus? What are you doing with Jesus? What are you going to do with him? O que fará com ele? Ele não está fisicamente na terra agora. Mas está espiritualmente conosco, por meio do Espírito Santo. Por meio da sua igreja, como disse a Saúl, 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 por que me persegues? Quando os cristãos são perseguidos, quando as igrejas são fechadas, quando os lugares dos cultos são barrados de realizar, de ter os eventos de cultos a decorrer lá, Jesus não fica feliz. Ele sente-se perseguido quando a sua igreja é perseguida.
Ele sente-se limitado com a sua igreja, porque ele anda por meio dos nossos pés, fala com a nossa boca, opera com as nossas mãos. Então nós vamos orar quando era orar, até que o último decreto seja feito por quem de direito para retoma ou retomada do serviço mais essencial, que é a adoração a Deus, que salvará almas. Estou aqui a imaginar milhares de pessoas endemoninhadas, cheias de demônios, mas ninguém se pode libertar. Pessoas têm demônios, pessoas não dormem por causa de insônia, tensão alta, depressão, outras suicidam-se. Espíritos maus atormentam pessoas, destroem lares, casamentos, famílias, empregos. Pessoas qualificadas não têm emprego. Mulheres que não conseguem conceber quando tem tudo para dar certo. Tudo isso causado pelo diabo. Está aí a igreja que pode resolver isso. E tem homens e mulheres que Deus ungiu para o efeito. Mas está a ver agora. As pessoas vão morrer. Não por causa da pandemia, mas por causa de depressão. De saber que tem fonte de água, mas nós não podemos ir para lá. Mesmo sabendo que aquela água pode nos ajudar. Por isso nós temos que orar. A igreja é muito essencial. É muito essencial. É muito essencial para a preservação. Jesus disse, se não fosse pelos eleitos, nenhuma carne salvaria. Quem preserva o mundo? É o sal da terra. Quem é o sal da terra? É a igreja. Jesus disse, vós sois o sal da terra. Sois a luz do mundo. Então nós temos que orar e defender a igreja. Defender a igreja. Nós não fazemos porque ganhamos algo com isso, não. Alguns de nós somos pessoas formadas. Temos nossa vida fora da igreja, fora do ministério. Mas nós o fazemos porque nós compreendemos que fomos chamados para isto. É que nós vimos e conhecemos o Deus verdadeiro que salva, liberta e cura. Já imaginou quando você não dorme, não apanha sono de noite? Você vai procurar um homem de Deus para orar por si. Você não pode ir lá. Não pode ir para lá. Será como Nicodemos que irá de madrugada? As pessoas, o mundo não compreende. Olha para a igreja como se fosse algo religioso. Está vendo? Oh, pessoas sem fé não podem definir a vida dos que têm fé. Não pode. É diferente. Por exemplo, se eu ando de carro, ok? Eu só consigo conduzir o manual, aliás, o automático. E quando estou no manual, só consigo meter primeira, segunda, terceira, não consigo acelerar até quarta, quinta, sexta. E tem aqui alguém que é profissional, que conduz carro já há bom tempo de manual. Eu limito ele de pôr quarta, quinta e sexta. Porque eu penso que se ele puser quarta, quinta e sexta, nós vamos capotar. Mas eu, como é que eu vou limitar ele? Eu vou capotar, eu que só vou até terceira. Se eu puser quarta, quinta, mas ele tem uma experiência, ele tem um conhecimento que eu não tenho. Não seria bom eu ouvir a ele e aprender dele como é que eu posso também assinar quarta, quinta e sexta? E a propósito, por que aqueles que fizeram o carro puseram mudanças até sexta? Não era para serem usadas. Agora, por que pôr uma mudança que não vai ser usada? Imagina que a via seja boa, é uma boa via. E não há nenhum outros carros aí andar toda hora para criar acidente. Eu sou obrigado a andar a 10 km por hora com um carro novo e bom quando eu podia andar a 100 km por hora, porque não estou nas localidades, estou fora das localidades. Há pessoas que moram por dentro e nós oramos para que essas pessoas não explodam um dia. Nós temos que defender a igreja. Muitos não compreendem a igreja, muitos comentam sobre a igreja. Mesmo pregadores, muitos comentam sobre a igreja, mas não compreendem, não sabem o que é a igreja, não sabem o que é o corpo de Cristo, sabem o que significa fechar as congregações do Senhor. Okay? Se eu disser a um profeta, um homem de Deus que coaduna com a ideia de fechar as igrejas, muitos pensam que é boa coisa. Você compreende? Jesus faria isso? Acha que Paulo faria isso? Acha que Pedro faria isso? Acha que João faria isso? Acha que Mateus faria isso? O pensamento do homem não pode ser imposto sobre a verdade da Bíblia Sagrada. Estudando a história da igreja, você vai perceber que a igreja passou por muita coisa, mas ninguém conseguiu destruir a igreja. E ninguém vai até hoje. E nós temos a oportunidade hoje de nós orarmos e continuarmente orarmos.
A coisa mais perigosa sobre essa pandemia, eu já disse muitas vezes, não é a doença como tal, embora muitas pessoas tenham morrido e nós lamentamos e oramos por isso, mas são os planos por detrás. É a agenda do diabo por detrás disso. E muitos nunca abriram vista para ver isso. Não abriram vista para ver isso. Que os métodos, muitas vezes, quanto mais métodos os homens impõem, mais o diabo mais destrói. Não se pode ser Deus atrás. A Bíblia diz, Deus disse uma vez e duas vezes eu ouvi. O poder pertence a Deus. Há um nível em que as pessoas ignoram Deus. E Deus retoma a sua glória. Eu oro por si. Para confiar em Deus, na sua palavra. Essa canção nos relembra a ideia desse Deus grande e poderoso. Os tempos e épocas vêm e vão, vêm e passam. Ele continua eterno. Ele é um grande Deus. He's a great God. He's a great God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Adoro a Deus com essa canção. Years have come, years have gone, you're still there on the throne, Lord. Time change, season change, you're still there on the throne. Years have come, years have gone, you're still there on the throne, Lord. Time change, season change, you're still there on the throne. You reign forever, your kingdom is endless. You are alone, our God. Every knee we bow before you. Is endless. You are alone, our God. Every knee we bow before you. Kings have risen, kings have fallen. You're still there on the throne, Lord. Stars have shone, stars have faded away. You are still there on the throne. Kings have risen, kings have fallen. Soberanamente lhe deu um nome que é sobre todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho dos que estão nos céus e na terra e debaixo da terra. Há duas formas de joelho se dobrar. A primeira forma é voluntariamente reconhecer que Deus é poderoso, que Jesus é o Senhor, é o Salvador, e que Ele nos ama, por meio do Seu amor, derramou Seu sangue para nós, para nos salvar. E ao receber, ao reconhecer esse amor, essa grandeza, nós nos dobramos perante Ele, em adoração e em louvor. Mas agora, quando nós
nos recusamos a reconhecer Jesus como Senhor, involuntariamente somos forçados na mesma a nos dobrar. O rei Nabucodonosor, ele foi forçado por Deus a reconhecer a sua grandeza. O rei Dário, ao menos, ele reconhecia. Mas o Nabucodonosor, não. Deus lhe dará ele o coração de um animal. Ele continuou sendo rei, mas tinha o coração de um animal. Então, no tempo do almoço, ou pequeno almoço, ou jantar, enquanto, naquele tempo, o rei tinha muitas esposas. Enquanto as esposas do rei comiam a mesa com os filhos do rei e os seus servos, o que o rei fazia? O rei tinha que ir tomar seu pequeno almoço no jardim ou no mato. Então, no tempo do pequeno almoço, o rei, escoltado com militares, indo aonde? Ao mato, para comer capim. Não deixou ser conosco, mas está a comer capim. E ao meio-dia, quando é tempo do almoço, ele vai também comer capim. E quando é noite, tempo do jantar, eu acho que ele trazia um capim para o quarto dele. Então, para ele poder petiscar com capim. Mas tinha o corpo, tinha tudo de uma pessoa. Mas Deus deu o coração do animal para ele poder comer capim. Só para algum tempo. Depois Deus retirou aquilo para ele poder se humilhar, reconhecer que não se ignora Deus. Sabia que há pessoas que não dormem, não apanham sono. Tem problemas que não sabem de onde vêm e não conseguem resolver. Por quê? Porque deixaram Deus de fora. Não há nenhuma solução permanente para os homens sem Deus. Aleluia. Daí eu oro para as nações do mundo. Eu oro para a África, Europa, América e Ásia. Para que Deus ilumine os nossos governantes. Que Deus ilumine as famílias. Para que pão e água não faltem em suas casas. E para que Jesus seja o Senhor. Venha a nós, teu reino. Se for a tua vontade, aqui na terra, assim como no céu. Aleluia. Glória a Deus. Jesus é o Senhor. Aleluia. Então nós estamos com Jesus. E Ele é o nosso Senhor. A vitória lhe pertence. Deus disse uma vez, eu ouvi duas vezes. O poder pertence a Deus. God spoke once. And I heard him twice. Power belongs to God. A tecnologia do homem não pode tentar substituir Deus. Tem que subir em reconhecimento de Deus, não é mesmo? Que Deus é o Senhor. Aleluia. Aleluia. Primeiro que as pessoas começam a procurar Deus quando é tarde. A Bíblia diz, buscar o Senhor enquanto se pode achar. Clamar a Ele quando for perto. Quando a árvore ainda é pequena, dá para endireitar. Quando já é grande, endireitar a Ele significa quebrá-la. We need to seek God. Aleluia. Mas este é o segundo segmento de perguntas e respostas. E vamos selecionamos algumas questões dos irmãos que enviaram por meio do e-mail e nós vamos responder algumas delas. Não todas, exatamente, mas para o Espírito Santo vamos dar uma luz. As respostas vêm da palavra de Deus e vêm do próprio Deus. Nós somos apenas instrumentos dele. Seja abençoado e aprenda. Seja enriquecido e cresça na graça e no conhecimento de Deus. Diga assim comigo, Jesus Cristo é o Senhor. Amém. Glória a Deus. Então, mais uma vez, boa tarde, apóstolo. E temos esta como a primeira questão da irmã Silvana Barbosa de Almeida. E disse o Senhor Deus, não é bom que um homem esteja só. Falhei uma adjutora idônea para ele. Ora, se o homem e a mulher tinham sido criados, Adão não estava só. De acordo com o folclore hebreu, Lilith é tida como primeira esposa de Adão e que foi posteriormente demonizada por pleitear a sua igualdade e não querer se submeter a um homem. E disse Adão, esta é agora osso dos meus ossos, carne da minha carne. Esta será chamada mulher, porquanto do homem foi tomada. Então, a primeira questão seria, por que esta será chamada mulher?
Ok, ok. Leia de novo para mim o capítulo 4 e o versículo 17 do livro de Gênesis. E conheceu Caim a sua mulher, e ela concebeu e deu à luz a Enoque. E ele edificou uma cidade e chamou o nome da cidade conforme o nome de seu filho Enoque. Ok, então, e conheceu Caim e sua mulher. Agora, uma coisa que eu preciso perceber neste momento é que nessa altura era antes de Deus dar a lei ao povo de Deus, ao povo de Israel, neste caso foi o povo de Deus chamou. E a lei veio mais ou menos 2000 anos mais tarde. Ok, então até aqui não havia lei. Como Paulo argumentou uma vez, ele disse, o pecado já existia no mundo, mas o pecado não é tomado em conta quando não há lei. Então a lei veio para tornar o pecado saliente, visível. Ok, então, para nós sabermos com quem Caim casou, nós temos que compreender que na altura Deus ainda estava a popular a terra a partir daquele casal. Então eu fiz um pequeno gráfico para lhe ajudar a compreender a resposta da pergunta que me fez. É ali onde vem a figura 1. Okay? Então nós temos Deus. Okay? Temos Deus, que foi Ele quem fez o primeiro casal. Esse primeiro casal, Adão e Eva. Quando nós lemos no 1 Coríntios capítulo 8, lê para mim capítulo 8, 1 Coríntios 8, versículo 11, diz uma coisa que é muito importante. 1 Coríntios 8, versículo 11. E pela tua ciência perecerá o irmão fraco, pelo qual Cristo morreu. Uhum. 1 Coríntios 11, versículo 8. 1 Coríntios 11, 8. Porque o homem não provém da mulher, mas a mulher do homem. Ok, está vendo aí? Porque o homem não provém da mulher, mas a mulher do homem. Então a mulher provém do homem. Ok? E diz uma coisa aí. Diz uma coisa mais. O que diz? Porque também o homem não foi criado por causa da mulher, mas a mulher por causa do homem. Deixa ver. Então Deus fez a mulher. Lembra aquela questão que a irmã colocou, a primeira questão? Então, Deus fez a mulher por causa do homem, para ser ajudadora do homem. Jesus afirmou isso no Mateus 19, quando ele disse, no princípio não era assim, Deus nunca quis que houvesse divórcio. No princípio Deus os fez macho e fêmea. Está vendo aqui? Então, vamos ver aí Mateus capítulo 19. Mateus 19. Uma coisa aqui muito importante. E seguiram-no grandes multidões e coroas ali. Então chegaram ao pé dele os fariseus, tentando-o e dizendo-lhe, ele incitou um homem a repudiar a sua mulher por qualquer motivo. Ele, porém, respondendo, disse-lhes, não tendes lido que aquele que os fez no princípio, macho e fêmea, os fez? E disse, portanto, deixará o homem pai e mãe e se unirá à sua mulher, e serão dois numa só carne. Assim, não são mais dois, mas uma só carne. Está vendo aí? Assim não são mais dois, uma só carne. Diz que no princípio não foi assim, ok? E disse, portanto, ok, volta. E ele, por responder, disse-lhes, não tendes lido que aquele que os fez, no princípio, os fez macho e fêmea? Continua. Assim já não são mais dois, mas são um. Então, aquele que os fez no princípio, os fez macho e fêmea. Então, quem é esse que os fez? Quem é esse que criou no princípio? Foi Deus. Então, nós temos aí no diagrama, temos naquela árvore genealógica, temos Deus no princípio. Ok? E o apóstolo corrobora essa ideia no livro de Atos, capítulo 17. Vamos para lá. Primeira, aliás, Atos 17, 24. O que diz? O Deus que fez o mundo e tudo o que nele há, sendo o Senhor do céu e da terra, não habita em templos feitos por mãos de homens, nem tampouco é servido por mãos de homens, como que necessitando de alguma coisa, pois Ele mesmo é quem dá a todos a vida,
e a respiração e todas as coisas. E de um só fez todas as graças. Não, é Deus quem dá a vida e a respiração de todas as coisas. É Deus. Então, quem criou o universo foi Deus. Ok? Foi Deus que criou o universo. É Ele quem dá a vida. Por aqui diz, e de uma só. De uma só o quê? E de um só fez todas as raças. Ok, de um só. Um só casal. Está vendo aqui? De um só fez todas as raças. Continua. Para habitarem sobre a terra, a face da terra. Para habitarem sobre a face da terra. Então, de um só casal. Então, quem é esse casal que Deus? Foi Adão e Eva. De um só, Deus fez toda a raça das pessoas que vivem na terra. Então, nós todos. Traçamos a nossa linha de ascendência ou descendência em Adão e Eva. Foram os primeiros seres humanos criados por Deus, já grandes. Não tiveram infância. Mas houve um tempo de ignorância. Lê o versículo 29 e 30. Os versículos 9 e 30 é o que diz. Sendo nós, pois, geração de Deus, não havemos de cuidar que a divindade seja semelhante ao ouro, ou à prata, ou à pedra esculpida por artifício e imaginação dos homens. Mas Deus, não tendo em conta os tempos da ignorância, anuncia agora a todos os homens e em todo lugar que se arrependam. Porquanto tem determinado um dia em que com justiça há de julgar o mundo, por meio do homem que destinou. E disso deu certeza a todos, ressuscitando-o dentre os mortos. Está a ver? Então Deus deixou que houvesse um tempo de ignorância, em que certas coisas podiam acontecer e Deus não sancionar diretamente. Mas agora o tempo de ignorância já passou. Então Deus irá julgar o mundo com justiça por meio de Jesus Cristo, aquele ressurreto dos mortos. Então, Jesus Cristo agora é a chave hermenêutica, chave interpretativa das Escrituras. Então, leia a Bíblia tendo Jesus como chave interpretativa das Escrituras. Isso é muito importante perceber. Então, de um só, Deus fez a geração dos cristãos. Então, temos aí Adão e Eva. Então, nós compreendemos agora que temos Adão e Eva, porque a questão da irmã é quem foi a mulher de Caim, ok? Então, temos aí Adão e Eva, e Adão teve o primeiro filho, chamado Caim. Pus ali letra A, ok? Teve Caim. E Caim teve uma esposa incógnita. Nós não sabemos quem foi a esposa de Caim. Mas nós lemos aí que Caim conheceu a sua esposa, a sua mulher, ok? E temos ali a letra B, eu escrevi Abel, ok? Mas agora nós podemos fazer uma coisa com relação ao Abel. Nós podemos fazer isto, ok? Por quê? Porque o Abel já não existe. Ok? Caim matou Abel. Então, assim Caim matou Abel, vai para Gênesis 4, versículo 25. Assim Caim matou Abel, aparentemente só ficamos com Caim. E nós ficamos com Caim. De onde veio a mulher com quem ele se casou? Por que ele disse, vão me matar? A quem se referia esses... Quer dizer que havia outros seres humanos. No tempo de Caim e de Abel, havia lá outros seres humanos, fora de Caim e de Abel. Mas nós lemos na Bíblia que os seres humanos que há na face da terra, ou que havia, foram criados ou nasceram a partir da descendência desses dois, Adão e Eva. Então, o que isso sugere para nós? Sugere que, naquele período, ok, todos os que estavam na terra eram filhos de Adão e Eva. Só que naquela altura as mulheres não eram contadas. Lembra Jesus quando multiplicou 5 pães e 2 peixes? Diz que comeram 5 mil homens. Outra vez comeram 7 mil homens. E não menciona mulheres. Diz que 5 mil homens fora de crianças e de mulheres. Então as mulheres no recenseamento muitas vezes não eram contadas. Se contavam sobre por quê? Porque havia aquela ideia de que o homem é o bali, tá vendo? O homem é o senhor, é o mestre, é o cabeça. É por isso que a Sara chamava a Abraão de meu senhor. Então o marido era o senhor. Era o senhor. Então diante de Deus estão iguais todos, mas dentro do casamento o homem é a cabeça da relação. Ok? Então, leva o versículo 25, o que diz?
E tornou Adão a conhecer a sua mulher. E ela deu à luz um filho e chamou o seu nome Sete. Porque, disse ela, Deus me deu outro filho em lugar de Abel, porquanto Caim o matou. E a Sete também nasceu um filho e chamou o seu nome Enos. O que aconteceu com Enos? Foi a partir daí que Deus começou a ser invocado. O que diz aí? Então se começou a invocar o nome do Senhor. Não, a partir de Enos, Deus começou a ser invocado. Então, no tempo de Caim, de Abel, Deus não era invocado. Mas no tempo de Enos, então, notei que Enos é filho de quem? Enos é filho de Sete. Ok. Então, é filho de Sete. Então, conheceu Adão, sua esposa, e teve Sete. Então, escrevi Sete aí como letra C. Teve Sete. Só quando você lê, desde o tempo em que Abel morre e o tempo em que Adão conhece a Sete, você deve ver que a narrativa aí há uma analepse, ok? Há um recuo no tempo. Há um recuo no tempo. Porque ele começa por narrar a morte de Abel e o casamento de Caim. E depois começa a narrar os filhos de Caim. Os filhos netos de Caim. Então, quando narra os filhos netos de Caim, ele prolonga a genealogia de Caim. E quando termina, é quando já diz, e conheceu Deus, e conheceu Adão, aliás, a sua esposa, Eva, mais uma vez. E teve Sete. Mas está a dizer que teve Sete, depois de ele estar a rolar a genealogia toda de Caim. Então, o que acontece aí? É que Deus, aí, na narrativa de Gênesis, capítulo 4, há aí uma analepse, há um recuo no tempo. Além de Deus avançar em descrever, ok, o nascimento de Sete, ele recua e descreve o nascimento dos filhos e netos de Caim. Então, o que aconteceu nesse período todo antes de Sete nascer? É bem possível que Adão tivesse outros filhos. Só que havia um dos filhos a partir do qual Deus iria trazer o Messias. Lembra que é por isso que eu quero pisar esse assunto, esse ponto de que Jesus Cristo, temos que ler a Bíblia, tendo Jesus como chave hermenêutica. Ok? Então, dos filhos todos que Adão teve, nem todos na Bíblia foram mencionados os seus nomes. Por quê? Porque a Bíblia foi escrita para revelar Jesus. E Jesus nos revela quem? Deus Pai Jeová. Então, tudo que Deus está a descrever ali, ele descreve, mas tendo em vista um ponto. Qual é o ponto? Ele nos trazer a geração, nos trazer a geração dos que iam trazer Jesus ao mundo. É por isso que aí você vê que Sete, Adão teve Sete. E se for a ler o capítulo 5, vai ver que Adão teve Sete com 130 anos. Lê para mim capítulo 5, ok? Porque Sete teve um filho chamado Enos. E Enos, foi a partir de Enos que Deus começou a ser invocado. Para dizer que é a partir da geração de Enos, da geração de Sete, que Deus seria invocado. Então, o Messias viria da linhagem de Enos, da linhagem de Sete, e não da linhagem de Caim. E não todos que iam nascer da linhagem de Caim seriam os tais chamados filhos de serpente, filhos do diabo. Porque Caim foi o primeiro homem a assassinar, a saber o que é matar. Adão não chegou de matar ninguém. Caim, e fora de Caim, se for a ler, ver que Caim, além de ele ter matado Adão, o seu irmão Abel, um dos seus filhos matou um homem, matou um jovem. Só porque ele pisou no pé, ele matou. Matou. Então, a geração de Caim é aquela geração assassina. Aquela geração malvada, aquela geração má. Até hoje tem pessoas no mundo que são da geração de Caim, geração do diabo, geração da serpente, geração dos maus. Esses aí não importa o que você explica a eles, que você diz, eles são maus, maus mesmo. Maus, não mudam. Agora, Deus ia trazer uma geração a partir da qual o Messias iria nascer. Então temos aí Sete. É por isso que chamado filho de consolo, ok? Para dizer que
Deus teria trazido salvação por meio de Abel. Mas uma vez que Abel agora morreu, Deus teria salvação por meio da geração de Sete. Então, lê capítulo 5, de ver uma coisa aí. Só para perceber o que eles estão a explicar. Capítulo 5, versículo 1, o que diz? Este é o livro das gerações de Adão. Ok, dá ver. Das gerações de Adão. Este é o livro das gerações de Adão. Dos filhos de Adão. Gerações, pessoas que nasceram de Adão. Filhos e netos. Ok, continua. No dia em que Deus criou o homem, a semelhança de Deus o fez. Homem e mulher os criou e os abençoou e chamou o seu nome Adão no dia em que foram criados. E Adão viveu 130 anos. E Adão viveu 130 anos. Ok, aqui estão as gerações de Adão. Logo a primeira, vocês não. Aí já não se menciona Abel, nem se menciona Caim. Mas Abel e Caim foram seus filhos. Agora diz: aqui estão as gerações de Adão. Ok, onde estão essas gerações? Onde estão? Caim não aparece, Abel não aparece. E veja quem aparece. Ok, continua. E Adão viveu 130 anos e gerou um filho à sua semelhança. Um filho à semelhança. Está a ver aqui? Gerou um filho à sua semelhança. Um filho puro, por meio do qual o Messias iria nascer. Ok, continua. Conforme a sua imagem e pôs-lhe o nome de Sete. Nome de Sete. Mas o mesmo Sete que é mencionado no capítulo 4 é o mesmo que vem no capítulo 5. Agora, por que no capítulo 5 não vem o Abel, não vem o Caim e não vem os outros irmãos de Abel e de Caim? Por que só vem Sete? Porque aqui a concentração da narrativa bíblica aqui é de nos mostrar o caminho da salvação, é de trazer o Messias. Então, qualquer homem ou mulher será tocado nas Escrituras, terá que ser consistente com o plano de Deus por meio do qual o Messias iria vir. Por quê? Porque Jesus Cristo é a chave hermenêutica, é a chave interpretativa das Escrituras. Ok. Então, continua a ler. E foram os dias de Adão, depois que gerou a Sete, 800 anos, e gerou filhos e filhas. Gerou filhos e filhas. Onde estão os seus nomes? Aqui, continua. E foram todos os dias que Adão viveu 930 anos. Gerou filhos e filhas. Os seus nomes não vêm. Por quê? Porque não são úteis no plano da salvação. Então não são mencionadas. Primeiro, mulheres não são mencionadas na Bíblia. Quando vem o nome de mulheres, é que essas mulheres foram... Por exemplo, você lê sobre Ruth e Naomi. Ruth é uma viúva, nora de Naomi. Ela se apega a Naomi e vai com Naomi, ou Noemi, assim como muitos podem chamar. Naomi. E vai com Naomi até a terra dela. E esta Ruth não é judia, não é israelita. Mas ela agora está a ir, porque o filho dela morreu e Naomi não tem mais filhos para que crescesse e casasse com a Ruth. E eram duas. Era Ruth, mas a sua outra irmã, que tinham casado com os dois filhos de Noemi. Contudo, a Ruth foi a única que se apegou a Noemi, e mais tarde, quando foram para a terra de Naomi, terra de Israel, ela foi casar com Boaz. E casou com Boaz, e Boaz só teve um filho. Está vendo aqui? Teve um filho. O filho por meio do qual veio Jessé, e Jessé foi pai de Davi, e Davi era a tribo onde veio Jesus. Então, onde que entra a Ruth aí? Ela entra porque ela ia contribuir para o nascimento de Jessé, de Davi e da linhagem de Davi. Você está a perceber agora? Jesus aqui é chave hermenêutica. Ok. Então, aí, Adão teve outros filhos. Então, se Adão teve outros filhos, então temos aí D, ok? Temos a linha D. Filhos e filhas de Adão, ok? São outros filhos e filhas, cujos nomes não vêm, porque eles não são úteis para o plano da salvação. Mas uma coisa interessante aqui a notar, baixa lá um pouco, para ver uma coisa muito importante. David disse que viveu 105 anos e gerou a Enos. Lembra que Enos, lembra que foi a parte de Enos que Deus começou a invocar? Ok, continua.
E viveu Sete depois que gerou a Enos 800 e o quê? 807 anos. E gerou filhos e filhas. Ok, baixa. É não. Os filhos não são mencionados aqui. E foram todos os dias de Sete, 900 e quê? 12 anos. 212 anos e morreu. Continua. E viveu Enos 90 anos e gerou a Cainã. Ok. Por quê? Porque aqui a ideia, Deus vai afunilando os personagens, vai afunilando as gerações, demora a termos a geração que traz o Messias. Aí está, só vem Enos. Aqui diz que viveu Enos 90 anos e gerou a Cainã. Continua. E viveu Enos depois que gerou a Cainã 815 anos e gerou filhos e filhas. Ok? Enos também gerou filhos e filhas. Mas não nos diz os nomes deles. Continua. E foram todos os dias de Enos 905 anos e morreu. Ah, e outros filhos e filhas? Nota aqui. Adão teve filhos e filhas. Não vê seus nomes. Sete teve filhos e filhas. Não vê seus nomes. E Enos teve filhos e filhas. Não vê seus nomes. Os nomes que hão de vir aqui são daqueles que serão úteis para a vinda do Messias. Eu tenho que explicar aqui. Jesus já é hermenêutico, continua. E Cainã, que foi filho de Enos, viveu Cainã 70 anos e gerou Amalalel. Continua. E viveu Cainã depois que gerou Amalalel 840 anos e gerou também filhos e filhas. Até que não há nomes deles. Das filhas nem dos filhos. Tu vem, filhos e filhas. Ok? E foram todos os dias de Cainã 910 anos e morreu. Continua. Viveu Amalalel 65 anos. E gerou a Jered, ok? E viveu Malalel, depois gerou a Jered 830 anos. E gerou filhos e filhas. Mas quem vem aqui é Malalel. Depois quem vem a seguir é Jered. Continua. E foram dos dias de Malalel 895 anos. Está vendo? Viviam longos anos. Agora, se a pessoa pudesse ver 800 anos. Okay, imagina uma pessoa que aos 50 anos já tem 10 filhos. E esses homens têm 800 anos. Quantos filhos acha que teriam? Muitos filhos. 800 anos, Adão com 930 anos, por ter muitos filhos, muitos filhos. Só que esses muitos filhos não são mencionados. Por quê? Porque aqui está essa procura da linhagem do Messias. Continua. Ok. Pois, e viveu Jared 262 anos e gerou a Enoque. Ok, continua. Viveu Jared depois que gerou a Enoque 800 anos e gerou filhos e filhas. Também não veio seus nomes. Todos os dias de Jared 962 anos e morreu. Continua. E viveu Enoque 65 anos e gerou a Matusalém. Ok. E andou Enoque com Deus depois que gerou a Matusalém 300 anos e gerou filhos e filhas. Continua. E foram todos os dias de Enoque 365 anos. Eu vou alguém dizer. Muita paz, irmão. Paz, quantos anos tem? Ah, eu tenho 400 anos. E você? Tenho 50 anos. Ah, você ainda é criança. Está vendo aqui? Tantos anos. Continua. E andou Enoque com Deus e não apareceu mais. Por quando Deus o tinha. Deus para si o tomou. Então, Enoque foi arrebatado. O primeiro a ser arrebatado foi Enoque. Onde é que? O arrebatamento de Enoque prepara o arrebatamento. Cria uma possibilidade de que é possível arrebatamento. Ele foi arrebatado, não é que foi arrebatado, foi levado para o céu, não morreu. Assim como Elias não morreu. Jesus também foi arrebatado, foi para o céu, após o céu dos mortos. E a igreja também será arrebatada quando Cristo voltar. Então, como consegue ver que há um afunilamento genealógico até nos trazer a um ponto? Vai para o último versículo. Ok. Vai para o versículo 30. Ok, lê para mim 30, o que diz? E viveu Lameque, depois que gerou a Noé, 595 anos, e gerou filhos e filhas. E foram todos os dias de Lameque 777 anos. Uau, que morreu. Que longevidade, continua. E era Noé da idade de 500 anos, e gerou Noé a Sem, Cão e Jafé. Está a ver aqui? Então, logo chegamos aonde? A Noé. Então, já temos Noé agora. E temos três filhos de Noé. Sem, Cam e Jafé. Nota aqui. Logo a seguir o capítulo 6. Não, não precisa de pôr. No capítulo 6 já.
nós encontramos que alguns filhos de Deus, nesse caso alguns anjos, se tinham encarnado e casaram com algumas mulheres, e a terra era tão violenta, tão má, e a única pessoa santa, a única pessoa justa temente a Deus era Noé. Então Deus agora condena o mundo e manda todos com água, com dilúvio, e salva somente Noé. E com quem? Com seus três filhos. Por quê? Porque Deus afinal tem Noé. Porque Noé seria o pai daqueles três filhos, os três filhos seriam aqueles que iriam povoar a terra novamente depois de muito ser destruído pelas águas. É não, com isso que nós podemos perceber aqui. Vamos para ali. Podemos perceber que naquela altura, uma vez que não havia lei, o incesto era algo aceitável na altura. E Deus não punia. Por quê? Era antes de haver lei. Agora Deus pune o incesto. Ele condena o incesto. E é pecado. Mas naquele tempo o incesto, o que é incesto? É casamento entre membros da mesma família. Não era punido naquela altura o incesto. Tanto que Caim poderá ter casado ou com uma das suas irmãs, filha de Adão, que não foram mencionadas, mulheres não eram mencionadas, ou poderá ter casado com uma das suas sobrinhas, que seria a filha dos seus irmãos ou das suas irmãs. Porque Deus povoou a terra a partir daquele um casal, Adão e Eva. Então, você tem Deus, tem Adão e Eva e tem esses. Então, eles casavam-se entre si mesmos. E não torno na Bíblia de ler que, inclusive, Lot, lembra Lot quando se salvou de Sodoma e Gomorra e foi treinar na caverna? A esposa foi queimada lá porque tornou-se uma coluna de sal e pereceu lá em Sodoma. E quando a cidade de Gomorra foi destruída, o que aconteceu? As filhas de Noé, de Lot, disseram assim, nós teremos um problema aqui, porque não temos ninguém para suscitar o que? A semente do nosso pai. Então, para continuarmos com a semente do nosso pai, temos que ter filho com o nosso pai. Então, o que fizeram? Embebedaram Lot, as duas filhas. Embebedaram Lot. E Lot ficou bêbado, embriagado com vinho. Ok? E a filha mais velha se deitou com o pai e ficou grávida. E a outra também deitou-se com o pai no outro dia e ficou grávida. Então, as duas ficaram grávidas do pai. Nós não lemos que Deus veio matar Lot ou destruir aquelas meninas. Não. Não é que elas engravidaram do seu pai biológico. Logo, os filhos que estiveram com Lot tinham dois tipos de descrição. Eram, em parte, filhos e, em parte, irmãos. Não, nota aí que o filho, porque a questão da irmã é quem foi a esposa de Caim? Pode ter sido uma das suas irmãs ou uma das suas sobrinhas. Essa é a resposta. Porque não havia uma outra raça fora da raça humana dos filhos que nasceram de Adão e Eva. Então, por que só vem enfatizado o nome de Caim, de Abel e o nome de Sete? Por causa do plano de Deus. Logo a priori, você encontra Caim e Abel trazer ofertas. Deus trazerou a oferta de Abel porque tinha sangue, era um animal. Representava que Cristo iria morrer na cruz um dia para salvar o homem. Derramaria o seu sangue. Então, que a redenção do homem não seria baseada nos objetos sem sangue. Como diz Hebreus 9:22, diz, põe para mim Hebreus 9:22, o que diz? E quase todas as coisas, segundo a lei, se purificam com sangue. Com sangue. E sem derramamento de sangue, não há remissão de pecados. Está vendo aí? Tudo isso se purifica com sangue. Então, a oferta de Abel tinha sangue. Representaria o sangue de Cristo que morria na cruz. E derramaria o seu sangue por nós. Aleluia. Não é maravilhoso que Jesus Cristo esteja lá, nas entrinhas da Bíblia Sagrada, nas entrinhas das Escrituras, de página em página, capítulo em capítulo, você vê Jesus lá. Você vê Jesus revelado. Porque a Bíblia foi escrita para revelar Jesus. Jesus nos levar a Deus Pai. De texto em texto, de capítulo em capítulo, versículo em versículo, Jesus nos é trazido nas entrelinhas. E ele construiu a cidade, obviamente, porque ele queria habitar nela. Ok?
quer se sedentarizar naquela cidade, não ser nômade. Porque lembra que Caim seria nômade, agora ele construiu a cidade e deu o nome do filho, não dele. Como ele seria nômade, não teria um lugar fixo. Então ele deu o nome da cidade que ele construiu, o nome do filho dele, Enoque. Então, passou a sedentarizar-se a partir de Enoque. Ok? Quero mostrar uma coisa assim, muito importante. Vá para o livro de Lucas, capítulo... começa no Mateus. Mateus 1. Lá para o meu versículo. Livro da geração de Jesus Cristo. Geração de Jesus Cristo. Então aqui, deixa eu ver Jesus. Eu disse Jesus, deixa eu ver hermenêutica. Livro da geração de Jesus Cristo. Ok, continua. Filho de Davi. Filho de Davi. Filho de Abraão. Filho de Abraão. Está vendo aqui então? Jesus é ligado a Davi e Abraão. Filho de Davi, filho de Abraão. Continua. Abraão gerou a Isaac. Está vendo aqui? Por que Abraão? Porque Abraão foi da geração de Sem. E Sem foi filho de Enoque. Enoque é descendente de quem? É descendente de Sete. E Sete foi o filho a partir do qual Deus escolheu que dele nasceria a geração, conheceria Deus. E Deus escolheu Abraão. E de Abraão, Deus fez de Abraão um patriarca. Que a partir de Abraão, Deus iria salvar o mundo por meio da semente dele, que seria Jesus. Ok, continua. Abraão gerou a Isaac. Abraão gerou Isaac. Isaac gerou a Jacó. Okay. E Jacó gerou a Judá e a seus irmãos. E Judá gerou de Tamar a Perez e a Zerá. E Perez gerou a Hezrom. E Hezrom gerou a Arão. E Arão gerou a Aminadab. E Aminadab gerou a Naasson. Ok, por causa do tempo, pode ir nas gerações, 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 até 15. Versículo 15. Vai de 15 agora até 17. E Eliud gerou a Eleazar. E Eleazar gerou a Matan. E Matan gerou a Jacó. E Jacó gerou a José, marido de Maria, da qual nasceu Jesus, que se chama o Cristo. Viu aí? Então, ele traça a linhagem desde Abraão, Mateus, olhando para Jesus, traça a linhagem de Jesus desde Abraão até José, marido da Maria. Note que todos que estão a vir aí, o objetivo é revelar quem? Jesus. Pois diz que de sorte que todas as gerações desde Abraão até Davi, são 14 gerações. E desde Davi até a deportação para a Babilônia, 14 gerações. Desde a deportação para a Babilônia até Cristo, 14 gerações. Então, Jesus Cristo é o ponto de chegada das Escrituras Sagradas. É Ele. Agora, este é Mateus. Vamos para Lucas agora. Lucas 3:23. Lucas nos dá também uma genealogia. Só que, agora, Mateus nos dá de José a Abraão, ou de Abraão a José. Mas agora Mateus nos dá de José até Adão. Quando você traz ascendência ou descendência, até encontrar lá Sete e Enos. Até encontrar lá. E não encontra Lot. Não encontra, aliás, este. Melhor. Não encontra Caim. Lê para mim 23. E o mesmo Jesus começava a ser de quase 30 anos, sendo como se cuidava. Filho de José. Sendo como se cuidava, essa como as pessoas chamavam ele, uma vez que não teve pai biológico, diziam filho de José. Se cuidava como filho de José. Ok? E José de Eli. E José de Eli, continua. E Eli de Matã. Eli de Matã. E Matã de Levi. Uhum. E Levi de Melque. Uhum. E Melque de Janai. E Janai de José. Ok, agora vai de 35 até o fim. Porque é muita gente aí, senão vamos levar tempo. E Nacor de Seruque, e Seruque de Ragaú, e Ragaú de Falec, Falec, Falec de Eber, e Eber de Salá. Salá de Cainai, Cainai de Arfaxade, e Arfaxade de Sem, e Sem de Noé. É verdade, viu que lemos sobre Sem,
Noé tinha três filhos, Sem, Cam e Jafé. Então, de Sem é onde vieram os judeus, os israelitas, de onde veio Jesus. E Sem, ok? E Sem veio de quem? De Noé. E Noé veio de quem? De Lameque. Lameque! E Lameque veio de quem? Lameque de Matusalém. Matusalém. E Matusalém veio de quem? De Enoque. Enoque. Enoque veio de quem? Enoque vem de Jared. E Jared, Jared vem de quem? Malalel. Lembra que nós lemos Malalel aí? E Malalel vem de quem? E Malalel de Cainã. E Cainã vem de quem? De Enos. Lembra que Enos, temos que foi a partir de Enos que Deus começou a ser invocado? Enos. Enos. E Enos vem de quem? E Enos de Sete. Enos vem de Sete. E Sete de quem? De Adão. De Adão. E Adão de quem? De Deus. De Deus. Agora olha para ali. Deus, Adão e Eva, Sete. De Sete até Jesus. Então, Adão teve outros filhos e filhas que aqui não são mencionados, porque não são relevantes no plano da salvação. Então, o relevante aqui é a geração de Sete. Então, é de Sete que se traça a linhagem até Jesus. Então, Caim poderá ter casado com uma das suas irmãs ou sobrinhas, filhos dos seus irmãos, mas que não são mencionados porque não são úteis para a vinda do Messias. Tudo, a Bíblia foi escrita toda ela para revelar Jesus Cristo. Jesus salvaria a humanidade. Aleluia. Então, está clara a resposta? Ok. Vamos à seguinte questão, a outra questão da irmã. A questão a seguir. Quem são os 144 mil do Apocalipse 14? Quem são? Ok. Apocalipse 14. Vamos lá ver versículos 1, 2 e 3, o que diz. E olhei, e eis que estava o Cordeiro sobre o monte Sião, e com ele 144 mil, que em suas testas tinham escrito o nome de seu pai. E ouvi uma voz do céu, como a voz de muitas águas, e como a voz de um grande trovão. E ouvi uma voz de harpistas, que tocavam com as suas harpas, e cantavam um como cântico novo diante do trono. E diante dos quatro animais e dos anciãos, e ninguém podia aprender aquele cântico, senão os 144 mil que foram comprados na terra. Está a ver aqui? Senão os 144 mil. Então a pergunta da irmã é: quem são esses 144 mil? Ok? O versículo 4 explica isso. Estes são os que não estão contaminados com mulheres, porque são virgens. Estes são os que seguem o Cordeiro para onde quer que vá. Estes são os que, dentre os homens, foram comprados com primícias para Deus e para o Cordeiro. Deixa eu ver aqui. Então, ele fala de esses homens que não se contaminaram com mulheres. Quando fala de mulheres aqui, não fala necessariamente de mulheres físicas. Deixa eu ver aqui. Fala de pessoas que se conservaram puras para Deus, no seu espírito. E quem são essas pessoas? De onde vêm? Ok? Apocalipse 7. Então, porque a questão, a identidade desses 144 mil. Apocalipse capítulo 7, versículo 1. E depois destas coisas vi quatro anjos que estavam sobre os quatro cantos da terra, retendo os quatro ventos da terra, para que nenhum vento soprasse sobre a terra, nem sobre o mar, nem contra árvore alguma. E ouvi outro anjo subir do lado do sol nascente, e que tinha o selo de Deus vivo, e clamou com grande voz aos quatro anjos, a quem foram dado o poder de danificar a terra e o mar, dizendo: não danifiqueis a terra, nem o mar, nem as árvores, nem que hajam assinalado nas suas testas os servos do nosso Deus. Continua. E ouvi o número dos assinalados, e eram 144 mil assinalados de todas as tribos dos filhos de Israel. Está a ver aqui? Não, esses 144 mil referidos aqui são descendentes
de Jacó, são os que foram escolhidos, são os judeus, ok? Não são os gentios, não são pessoas de outras raças, de outras nacionalidades, são pessoas que nasceram da descendência de Jacó biologicamente. Eles transportam o sangue de Jacó, o sangue de Isaac, o sangue de Abraão. São descendentes biológicos dos patriarcas. Então são 144 mil. E há uma divisão em função das tribos. O que diz aí? Da tribo de Judá havia 12 mil assinalados. Da tribo de Ruben, 12 mil assinalados. Da tribo de Gad, 12 mil assinalados. Da tribo de Azer, 12 mil assinalados. Da tribo de Naftali, 12 mil assinalados. Da tribo de Manassés, 12 mil assinalados. Da tribo de Simeão, 12 mil assinalados. Da tribo de Levi, 12 mil assinalados. Da tribo de Issacar, 12 mil. Ok. Da tribo de Zebulon, 12 mil assinalados. Da tribo de José, 12 mil assinalados. Da tribo de Benjamim, 12 mil assinalados. Está vendo aí? Então, logo a priori aí você vê 12 mil. Deus selecionou 12 mil em cada tribo. Jacó teve 12 filhos. Aqueles 12 filhos foram chamados as 12 tribos de Israel. Então, em cada uma das tribos, Deus selecionou 12 mil pessoas. Se você soma aí, figura 4, se soma 12 mil vezes 12, se multiplica, aliás, 12 mil vezes 12, que são 12 tribos, ok? Aqui você tem 12 tribos. E aqui tem 12 mil pessoas selecionadas. Então, somando isso, dá 144 mil. Então, esses são os judeus. Ok? Então, são esses os 144 mil que Deus selecionou da face da terra. Que estarão com Cristo. Mas quando ele voltar, estarão com ele. Sentarão com ele para governar o mundo. Para julgar o mundo. E são aqueles que foram santificados, purificados, separados só para Deus. Então, esses são os 144 mil que estarão lá no céu. Aleluia. A seguir, a segunda questão. Será que os 144 mil serão os únicos que irão para o céu? Ok. Então, aí já está a questão. Será que esses 144 mil serão os únicos que irão para o céu? Não. Não. Porque no versículo 9, lembra onde estivemos, capítulo 7? Ele começa por arrolar os judeus. Lembra que a salvação veio dos judeus? Jesus disse, os judeus é que nos trouxeram a salvação. Lembra quando disse a Samaritana, essa salvação vem dos judeus? Então, Jesus foi um judeu, ok? E a partir dele veio a salvação para nós, os gentios. É por isso que Deus, lembra que os apóstolos Jesus escolheu eram 12. Judas traiu Jesus e saiu do grupo, mas Matias foi substituto de Judas quando eram 12. Então, cada tribo tinha um representante, espiritualmente, ok? Não fisicamente, porque André e Simão eram irmãos, Tiago e João eram irmãos, mas ele tinha 12 tribos. Então, tem 12 tribos representando as 12 tribos de Israel. E nós não entramos aí como gentios. Daí que Deus teve que chamar o 13º apóstolo, que é o apóstolo Paulo. E Paulo foi da missão de ser apóstolo para os gentios. Quem são esses? Os não-judeus. Então, nós, os não-judeus, os que não nascemos em Israel, não temos o sangue de Adão, de Abraão, o sangue de Isaac, o sangue de Jacó, nós agora somos salvos pela graça, salvos pela fé em Jesus. É por isso que no versículo 9, ele diz uma coisa aqui poderosa. O que diz o versículo 9? Depois destas coisas olhei, e eis que aqui uma multidão. Eis aqui uma multidão. Tá, diz que depois das coisas, depois de ter visto os 144 mil, diz que vi uma multidão. Ok, continua. A qual ninguém podia contar. Ninguém podia contar, era muita gente. De todas as nações e tribos e povos, incluindo Moçambique, incluindo o Brasil, incluindo Portugal, incluindo Cabo Verde, de todas as tribos, e uma multidão de todas as tribos e nações
Continua. E nações e tribos e povos e línguas. E povos e línguas. Continua. Que estavam diante do trono. Estavam diante do trono. E perante o Cordeiro. E perante o Cordeiro, perante Jesus. Trajando vestes brancas e com palmas. Oh, tinha uma vida mãos. Limpa e pura. Estava com vestes brancas e palmas nas suas mãos. Continua. E clamavam com grande voz, dizendo: salvação ao nosso Deus, que está sentado no trono e ao Cordeiro. Continua. E todos os anjos estavam ao redor do trono e dos anciãos e dos quatro animais e prostraram-se diante do trono sobre seus rostos e adoraram a Deus. É o Cordeiro que está no trono, é o Rei dos Reis, o Deus Eterno. Não serão só os 144 mil, seremos todos nós que aceitamos a Cristo como Senhor e Salvador. Nós que fomos selados com o Espírito Santo da promessa. Nós que fomos lavados pelo sangue de Cristo. Nós também estaremos lá no trono com Ele. We'll be there with Jesus. We who have given our lives to Christ, who are born again, who have received the Holy Spirit, will be there that day. Porque Ele disse, vi povos e línguas e tribos e nações. Uma grande multidão. Então, primeiro, Ele seleciona dos judeus, que são os ambujeiros. Depois viemos nós os enxertados. E você estará lá também, se você continuar rendido a Cristo e ao Espírito Santo. Aleluia. Glória a Deus. Muito obrigado. Tem mais uma questão, a irmã, ou as questões dela já terminaram? As questões dela terminaram. Como se chama a irmã mesmo? Irmã Silvana. Irmã Silvana, Silvana Barbosa de Almeida. Irmã Silvana Barbosa de Almeida. Deus já abençoe, abençoe. Aleluia. Glória a Deus. A seguir? A seguir temos questão do irmão Salomé Efraim. Pai, para que serve o jejum? Se não jejuado, Deus responde às nossas orações? Ok. Para que serve o jejum? Se mesmo jejuando, Deus responde às nossas orações? Essa é a questão do irmão. Para que serve o jejum? Primeiro, perceba uma coisa. Deus não responde às orações porque nós jejuamos. Não. Deus responde às orações porque nós temos comunhão com Ele. A Bíblia explica claramente no livro 1 Coríntios capítulo 1, versículo 9, diz: fiel é Deus pelo qual foste chamados à comunhão de seu Filho Jesus. Então Deus nos responde quando nós oramos, porque nós somos filhos dele. Ok? Você já imaginou que você tenha um filho e sempre que ele quer comer, ele tem que rebolar no chão, rodopiar só para pedir comida? Isso é um sacrifício, não é necessário, porque ele é seu filho, tem direito à herança, tem direito a comer. Então Deus não quer usar o jejum para nos sacrificar, como quem diz: não vou responder às orações se vocês não jejuar. Não necessariamente. Deus responde às orações do seu povo, mesmo quando está de jejum. Então, o propósito de jejum não beneficia a Deus, beneficia a você, a mim. Se Deus responde às orações, mesmo quando nós não jejuamos, por que jejuamos? Aí está. Primeira razão: jejuamos porque queremos aumentar a sensibilidade do nosso espírito ao a arena espiritual a que nós pertencemos. Lembre-se que o homem é espírito. Quando você lê o livro 1 de Tessalonicenses, vamos ler por causa do tempo, capítulo 5, versículo 23, e diz: o mesmo Deus vos conserva em tudo, tendo o vosso espírito e alma e corpo conservados irrepreensíveis. Então, ele diz que nós somos espírito, temos alma e temos corpo. Então, o seu espírito lida com Deus, lida com o mundo espiritual. Mas você vive no corpo físico. O que acontece?
O mundo, o corpo físico lida com o mundo físico, o mundo dos objetos. Mas ele não é sensível às coisas do espírito. Por exemplo, Deus agora está falando consigo agora. É possível você não ouvir quando Deus está a falar. Então não fomos chamados para participarmos de atividades espirituais. Mas é necessário que nós tenhamos o quê? Nós tenhamos sensibilidade das coisas espirituais. O jejum ajuda a enfraquecer a carne e dar primazia ao espírito. Então, você tem essa balança, tem o espírito e tem o físico. Então, para a carne não dominar sobre si, com seus desejos de prostituição, de lascívia, de bebedice, glutonarias, essas coisas todas, você tem que aprender a crucificar a carne com as suas paixões. Como é que você crucifica a carne com as suas paixões? Rendendo ao Senhor. Lembra que disse no Romanos capítulo 12, versículo 1, vá para lá, Romanos 12, 1. Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Apresentar o seu corpo a Deus em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. Então, tem que sempre apresentar o seu corpo a Deus, rendendo o seu corpo a Deus. Sabe o que Paulo disse sobre o corpo? 1 Coríntios capítulo 9. Paulo disse uma coisa sobre o corpo. 1 Coríntios capítulo 9. O maior inimigo do homem até nem é o diabo, é o seu corpo. Por quê? Porque a carne tem seus desejos e paixões. Então há uma guerra entre o espírito e a carne. O espírito quer orar, a carne não quer. Jesus disse, o espírito está pronto, mas a carne é fraca. O espírito quer orar, mas a carne não quer. O espírito quer estudar a Bíblia, mas a carne não quer. Quantas vezes alguém quer estudar a Bíblia, começou a sonecar, quer orar depois, Pai, em nome de Jesus. É a carne. Porque a carne está controlando agora. A carne controla agora. Por exemplo, imagina o homem, está a subir um autocarro, um ônibus, e de repente vê uma mulher seminua. A carne vai reagir. Então, para domar essa carne, tem que disciplinar a carne. Então, para que a palavra de Deus ganhe domínio sobre o espírito do homem ganhe domínio sobre a carne, é necessário sujeitar essa carne, sujeitar esse corpo à autoridade, ao domínio, à influência do espírito. E para tal, você tem que jejuar. 1 Coríntios capítulo 9. Lá para mim, versículos 26 e 27, o que diz? Pois eu assim corro, não como a coisa incerta, assim combato, não como batendo no ar. Antes subjugo o meu corpo e o reduzo à servidão. Subjugo o meu corpo. Subjugo o meu corpo. Chega a esse nível de você controlar o corpo. Geralmente é o corpo que controla as pessoas. Ah, é a carne. Já viu quando um homem trai sua mulher? Oh, é a carne, não aguento. Eu vi quando a mulher faz mesmo com o marido, a carne não aguentou. Eu vi quando você vê uma garrafa de cerveja, ou uma garrafa de whisky, uma garrafa de aguardente, a carne não aguentou. Então, para essa carne ser domada, é necessário sujeitar ao espírito. Paulo diz aqui, antes subjugo o meu corpo, a servidão. Continua. Antes subjugo o meu corpo e o reduzo à servidão, para que, pregando aos outros, eu mesmo não venha a ser reprovado. A ser reprovado. Paulo dizia, eu não quero ser reprovado. Então, para eu não ser reprovado, para eu não ter que ensinar pessoas a fazerem certas coisas da Bíblia e eu não praticar o que eu ensino, eu tenho agora que sujeitar, porque o meu problema é o meu corpo. Lembra que eu disse, quem me livrará do corpo deste pecado, deste amor? Então, o corpo. Então, é o Espírito Santo. Não há mais condenação para quem está em Cristo Jesus. Porque a lei do Espírito de Vida nos libertou da lei do pecado e da morte. Então, o pecado tem poder por causa da carne. Então, para você domar a carne, você tem que sujeitar o Espírito. Então, o jejum é uma forma de domar a sua carne. E, obviamente, há benefícios do jejum. Não só benefícios biológicos, ou físicos, ou sanitários, mas também há um benefício espiritual. É que o seu espírito fica sensível à voz de Deus. Fica mais sensível a Deus. Mas quando você jejua, meditar na palavra de Deus. Jesus Cristo jejuou, lembra disso? Quando lê no Mateus 4, versículo 1 para baixo, diz que ele foi levado até o Rio Jordão. Ele, saindo do Rio Jordão, o Espírito Santo conduziu ele para o deserto.
para o diabo tentá-lo. E jejuou 40 dias contra noites. Jesus jejuou 40 dias contra noites. Jejuou. Mas Jesus jejuou. Ele orou e jejuou. Lembra Jesus Cristo acordava de madrugada. E a lugar secreto e orava. De madrugada acordava cedo. Agora imagina você. Imagina-me. Imagina os irmãos. Digo, eu quero acordar. Quando vocês já marcaram uma hora, eu quero passar a acordar às 2, aliás, ou às 4, ou às 6 para orar. De repente o relógio está tocando, são 7 horas, são 8 horas. Porque a carne, para disciplinar a carne, o jejum é uma forma de abnegação, negar os desejos da carne, para exaltar o espírito. Há vários tipos de jejum. Há vários tipos de jejum. Lembra que a fonte da vida do corpo é a comida. Então, quando você não come por algum tempo por causa do jejum, você diz que a fonte agora é o meu espírito. Nem só de pão virá o homem. Tem que comer o pão sim, mas também de toda a palavra sair da boca de Deus. Então jejuamos para a nossa edificação espiritual também. Ok? Para nós sermos educados no espírito. Jejuamos também para ganharmos autoridade no mundo espiritual. Jesus Cristo uma vez expulsava demônios. Um dos demônios que estava num jovem que era lunático e os discípulos eram expulsá-lo e o demônio não saiu. Jesus veio lá e disse: tu, demônio surdo, mudo, sai desse jovem. Mateus 17, Marcos capítulo 9 explicam isso. Então os discípulos foram ter com Jesus à parte e perguntaram ao Senhor: por que é que nós não conseguimos expulsar esse demônio? Jesus disse: esta casta, este tipo de espírito, não sai senão por oração e por jejum. Jesus mencionou aí a oração e o jejum. Essa coisa de jejuar, mesmo no tempo de Jesus, seus discípulos não jejuavam. Aí que os fariseus perguntaram: Senhor, seus discípulos não jejuam, mas de João jejuam. Ele disse: não se pode fazer jejuar os convidados do noivo da festa, enquanto o noivo está lá. Mas quando o noivo tiver sido levado, aí eles vão jejuar. Pedro jejuou. Ficou no terraço sem comer nada. Deus lhe levou. Ele caiu em transe. Foi levado em espírito para ver aquele lençol com quadrúpedes no Atos capítulo 10. Paulo, depois de celebrar a salvação, quando recebeu a Cristo, ele jejuou 3 dias sem comer nada. Ananias veio e disse: irmão Saulo, Jesus me enviou para que você veja. E ele começou a ver. Então, não há ninguém que Deus usou sem ter jejuado. Porque você tem que jejuar. Então, jejuamos para edificação espiritual. Jejuamos para ganharmos sensibilidade nas coisas do Espírito. Jejuamos para ganharmos disciplina e domínio sobre o corpo físico. Quem jejua constantemente não sofre. Não cede facilmente às influências e desejos do corpo físico, porque já sabe controlar o corpo. A Bíblia diz: e quem é de Cristo crucificou a carne com suas paixões. Então, jejuar é uma disciplina diária do crente. E mesmo quando você tem um assunto sério que quer que seja resolvido, você jejuar. Lembra que Daniel tinha um assunto sério? O seu país estava em crise. Estava em Babilônia como escravos, todos eles eram escravos. E o tempo de liberdade tinha chegado, mas eles não eram escravos. O que ele fez? Ele decidiu jejuar 21 dias para orar. Lembra que a resposta da oração veio no primeiro dia. O anjo veio e disse a ele: neste primeiro dia que você se propôs a jejuar e assimilar e pedir a Deus em oração, a sua oração chegou a Deus, eu fui enviado. Mas ele levou mais de 20 dias para o anjo vir. Por quê? Porque houve o príncipe da Pérsia, houve príncipes das trevas, protestantes, que detiveram aquele anjo. E as orações de jejum de Daniel foram um instrumento de batalha até que o arcanjo Miguel fosse enviado para socorrer Daniel. E dar resposta. Para socorrer, aliás, aquele anjo que estava preso. E dar resposta. Aquele anjo viesse dar resposta a Daniel. Imagine, lembra, Daniel orou e a oração dele foi ouvida e respondida. Contudo, a resposta não tinha chegado a Daniel. Foi necessário jejuar para permitir com que os príncipes das trevas, que neste caso o príncipe da Pérsia, que era uma potestade, um principado, que era um espírito diabólico, um anjo demoníaco, diabólico, pudessem ser removidos. Imagine
Daniel pensar assim, não, eu já orei, Deus me ouviu, sim, eu te ouvi, mas há uma entrava aqui. Então, por isso que nós temos assuntos sérios demais. Nós jejuamos, colocamos o assunto diante de Deus, e Deus responde, Ele responde. É por isso que nós jejuamos, e devemos jejuar. É nossa disciplina jejuar. Mas Deus nos ouve, mesmo quando nós jejuamos. Mas temos que jejuar como disciplina do cristão, do filho de Deus, para ser mais sensível às coisas do Espírito. Isso é muito importante. Por isso que a Bíblia diz que glutonaria, o que é glutonaria? Comer muito, comer até a barriga doer. Isso é pecado. Você imagina pessoas que comem até a barriga doer. Doe muito a barriga. É pecado. Porque não está a controlar o corpo. Aleluia. Muito obrigado, Deus te abençoe. A seguir? A seguir temos a questão... E nota aqui, se você quer crescer nas coisas do Espírito, crescer participando da natureza divina, crescer participante da natureza divina, crescer ativo nas coisas de Deus, ouvir a voz de Deus, andar com o Espírito Santo, andar em camadas de níveis, de dimensões elevadas, profeticamente, você tem que jejuar. Isso é muito importante. Como parte da sua disciplina. Não jejua, mas é um pastor, não jejua porque vai pregar, não, jejua para a sua preparação espiritual. Então, quando os demônios aparecerem, quando as doenças vierem, você já está em fogo. Logo você está a remover o diabo e os demônios, em nome de Jesus. A seguir? A seguir temos a questão do irmão Eldinoca André. Irmão ou irmã? Irmã Eldinoca André. Pode um filho de Deus praticar yoga e meditação? Ah, ok. Pode um filho de Deus praticar yoga e meditação? Primeiro, vamos compreender o que é yoga. Ok. Yoga é uma filosofia, uma prática que data já há mais de 5 mil anos, que surgiu no norte da Índia, que conciliava mais ou menos a mente e os exercícios físicos, ok? E é uma prática pagã, uma prática espiritista, lá na sua origem. E agora foi adotada em muitos países e usam como parte do ginásio ou de exercícios físicos. E a yoga, por exemplo, observa mais ou menos alguns princípios. O primeiro princípio, por exemplo, da yoga é aquilo que eles chamam de não seria mais ou menos distração, mas seria desconcentração, não seria mais ou menos desconcentração, mas seria aquilo que eles chamam de relaxamento. Esse meu princípio, relaxamento. Então, relaxar a sua mente, relaxar o seu corpo, ok? Então, o relaxamento é um dos princípios. Outro princípio da yoga é o princípio de exercícios físicos, ok, que acompanham o relaxamento da mente. O outro princípio é equilibração da dieta do que a pessoa come, ok. E o outro princípio é o princípio do pensamento positivo, da meditação, onde você vagueia na mente. Então, muitos fazem, algumas pessoas fazem yoga porque querem se desviar dos reais problemas que estão a enfrentar agora. E outros fazem yoga porque querem apenas se manter saudáveis fisicamente. Outros fazem yoga porque querem perder calorias, querem emagrecer. Ok? Qual é o problema de yoga para o cristão? É que a yoga, não só, se é yoga ou yoga, não só beneficia o corpo, tem esse benefício físico, da ver aqui, físico, porque é um exercício, ok. O problema agora já é físico, o problema já é a parte da mente. Quando a pessoa começa a meditar, vagueia na mente, em que está a meditar? Nesse processo é possível um demônio tomar posse da mente da pessoa. É aí onde já a yoga torna-se algo não aconselhável para cristãos. Por causa da vaguidão da mente, da abertura da mente, os demônios podem possuir a sua mente. Porque lembra que isso é uma prática pagã.
Ok. Vamos chamar uma coisa aqui. 1 Timóteo capítulo 4. Nem se deem a fábulas ou a genealogias intermináveis, que mais produzem questões do que edificação de 1 Deus. 1 Timóteo 1:4. 4:4. 1 Timóteo 4. Propondo estas coisas aos irmãos, serás bom ministro de Jesus Cristo, criado com as palavras da fé e da boa doutrina. Da boa doutrina. Lembra, yoga também é uma doutrina. Ok. Aqui a boa doutrina é a palavra de Cristo. Continua. Propondo estas coisas aos irmãos, a seguir. Mas rejeita as fábulas profanas e de velhas e exercita-te a ti mesmo em piedade. A ver, exercita a ti mesmo em piedade, em santidade. Então, eu tenho que praticar exercer a santidade. Ok, continua. Porque o exercício corporal para pouco aproveita, mas a piedade para tudo é proveitosa, tendo a promessa da vida presente e da que há de vir. Quer dizer que o exercício corporal pouco aproveita. Significa que quando você faz exercícios físicos, você ganha alguma coisa. Okay? Mas diz que você tem que também exercitar a piedade, a divindade, a santidade, a espiritualidade. Então, como é que você vai exercitar a espiritualidade? Tem que envolver a sua mente. Porque a mente é a porta para o espírito do homem. Porque pode dizer aí, o exercício físico é bom, mas o aproveitamento dele é pouco. Ok? Mas a divindade, a santidade, a piedade tem mais proveito, porque você ganha nesta vida, na vida que vem. Você ganha paz, alegria, saúde, vida, comunhão com Deus. Então, como é que você vai exercer a divindade? Por meio da meditação. Está vendo aqui? Você exercita a espiritualidade por meio da meditação e da prática da palavra de Deus que você meditou ou aprendeu. É por isso que no versículo 15, do mesmo capítulo, medita estas coisas. Ocupa-te nelas, para que o teu aproveitamento seja manifesto a todos. Está vendo aqui? Quer dizer, medita, pensa nessas coisas. Que coisas? Da palavra de Deus. Então, a meditação e yoga não edifica o espírito do homem, mas abre portas para os demônios possuírem a mente da pessoa. É onde tem o problema. O problema agora não é o físico, é a parte da meditação. Então, para o cristão, ele é chamado a meditar na palavra de Deus. Meditar na palavra de Deus. Porque diz que medita nessas coisas. E quando você fizer isso, o seu aproveitamento, o benefício será notório. Volta para lá para Romanos 12. Ok? Romanos 12, versículo 2. Há de ver uma coisa muito importante. Romanos 12. Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis vossos corpos em sacrifício vivo, sendo agradável a Deus, que o vosso corpo culto racional. Você tem um corpo aqui. Ok? O corpo. A seguir. E não sede conformados com este mundo, mas sede transformados pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja boa, agradável e preferível a vontade de Deus. Preferível a vontade de Deus. Está vendo aqui? Deixa eu dizer aqui que não vos conformeis com este mundo. Não pensem com este mundo. Não ajam como este mundo. Não vivam como este mundo, mas sede transformados no vosso entendimento, na vossa mente. Então, como você transforma a sua vida? Por meio dos pensamentos. Ok? Por meio dos pensamentos. Se você quer desviar-se de uma... de pensamentos maus ou de um hábito negativo, você começar a mudar a forma de pensar. A Bíblia diz como ele pensou em seu coração. Assim ele é. Está vendo aqui? Então, você é a soma, eu sou a soma, nós somos a soma dos nossos pensamentos. Você nunca irá acima do que você pensa. Você é o que você pensa que é. E nunca será mais do que pensa. You are what you think you are. You cannot be more than what you think you are. Se pensar que é pobre, será pobre. Se pensar que é rico, será rico. Então, ver, o teu estado financeiro é mental. O teu estado de saúde também é mental. Então, a mente conta. Daí que Deus quer lidar com a nossa mente. Deus tirou o povo de Israel do Egito, mas Deus vendo que eles tinham sido libertos fisicamente,
mas não estavam libertos psicologicamente, preferiu lhes levar pelo Mar Vermelho e pelo deserto, onde não havia água, não havia comida, não havia nada, para lhes ensinar a depender da palavra de Deus, para que soubesse que nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Deus livrava eles. De vez em quando eram libertos, eles alegravam-se, cantavam, louvavam. Mas outras vezes, quando havia crise, amaldiçoavam e ralavam contra Deus e contra Moisés. Por quê? Eles tinham saído do Egito fisicamente, mas o Egito estava neles continuamente, psicologicamente. Daí eles saíram da prisão fisicamente, mas a prisão continuava na mente deles. Então Deus queria transformar a sua mente. Daí que eles não gozavam da paz, da alegria, porque continuavam presos fisicamente. Deus queria lidar com a sua mente. Então, para Deus transformar a mente deles, remover aquelas palavras de humilhação, de opressão, e lhes fazer perceber e conhecer o Deus de glória, de vitória, de paz, de alegria, Deus teve que lhes dar a sua palavra, para meter nela. Os que tinham 20 anos para cima não conseguiam. Não conseguiram. Moraram no deserto. A geração nova é que entrou em Canaã. Porque a geração velha tinha um problema. Estava psicologicamente atrofiada a única forma de pensar. Tudo que eles viam era o Egito. Não viam Deus. É que Deus que lidera com a sua vida. Para Deus mudar a sua vida, ele tem que mudar a sua forma de pensar. Então, para mudar a sua forma de pensar, o que Deus dá a você? A sua palavra. Então, o yoga não dá a você a palavra de Deus. Por que vai meditar no vazio, na vaguidão? Então, em que será meditar? Esse é o problema. Então, a palavra de Deus nos ensina o positivismo. O positivismo é bom, mas nós não pensamos positivo porque pensamos positivo. Nós pensamos positivo porque a palavra de Deus, ela é em si mesmo positiva. Então, o objeto da nossa meditação é a palavra de Deus. Então, quando a palavra de Deus não é o objeto da meditação, então essa meditação não edifica o espírito, nem transforma a mente, mas abre portas para o diabo. É por isso que não é aconselhável fazer meditação e yoga para o cristão. A sua meditação é na palavra de Deus. Medite nessas coisas e o seu aproveitamento será notório. A sua vida vai mudar. Vai viver com saúde, com alegria, com paz. Essa é a razão porque esse Deus grande e poderoso deu um conselho a Josué. Vai lá para Josué capítulo 1. Vai lá, amado. Josué 1, versículo 8. Ele deu um conselho a Josué. Josué era para ser líder do povo de Israel, porque Moisés, servo de Deus, estava morto. Ele precisava de ser corajoso e forte. Precisava de ter a palavra de Deus na sua boca, no seu coração. O que diz Josué 1, versículo 8? Não se aparte da tua boca o livro desta lei. Antes medita nele dia e noite, para que tenhas cuidado de fazer conforme a tudo quanto nele está escrito. Porque então farás prosperar o teu caminho e serás bem-sucedido. Está vendo aí? A profissão diz, então prudentemente te conduzirás. Meter nessas coisas. De dia e de noite. Meter no quê? Pensar no quê? Nessas coisas. Que coisas? Na lei do Senhor. Não se apare da tua boca as palavras deixa ali. É o sucesso na palavra de Deus. Quando você passa a meter na palavra de Deus, vai se ver a crescer no Espírito. Vai se ver a praticar a palavra que você meditou nela, a palavra que você aprendeu. Um outro homem, grande homem de Deus, este foi um rei de Israel, Davi, nos deu o segredo do seu sucesso. Salmos capítulo 1, versículo 1. O que diz? Salmos capítulo 1, versículos 1, 2 e 3. Ele nos dá o segredo aí. O que diz? Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor e na sua lei medita de dia e de noite. E na sua lei... Bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, ele não é guiado pelos conselhos das suas mães. Não se detém no caminho dos pecadores para pecar. E nem se assenta à roda dos escarnecedores. Ele não anda com fofoqueiros. Não fofoca porque não anda com fofoqueiros, que estão sempre a mexer na vida dos outros. Antes tem o seu prazer, a sua maior alegria, a satisfação na lei do Senhor, na palavra de Deus. E nela, na palavra de Deus, medita de dia e de noite. De dia e de noite. O que vai acontecer com essa pessoa a seguir? O que vai acontecer? Qual é o benefício? Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto no seu tempo. As suas folhas não cairão, e tudo quanto fizer prosperará. E tudo quanto fizer
prosperará. Glória a Deus. Laramanta kapashandaya. Chama Jesus chegar a um nível onde tudo que você faz prospera. E tudo que ele fizer, tudo, não algumas coisas, tudo que ele fizer, tudo que ele tocar, dará certo. Por quê? Porque ele medita na palavra de Deus de dia e de noite. Aqueles pensamentos de medo são substituídos com pensamentos de fé. Maior é aquele que está em mim do que aquele que está no mundo. Mil cairá ao meu lado, desde minha direita não serei atingido. Nenhuma praga virá à minha casa. Quando se fala de cá, uma praga lá, há um surto de doença lá, uma pandemia ali acolá. Você diz, nenhuma praga, nenhuma pandemia, nenhum vírus virá à minha casa. Você se defende do medo, você se protege do medo. Por quê? Porque você já renovou a sua mente. Se você pensar em suicidar-se, há de ouvir Deus dizer assim, diga, filho, viverei e não morrerei. Você vai dizer, eu viverei, não morrerei. Eu viverei e não morrerei. Quando diz que você é pobre, você vai dizer, eu sou rico. Por quê? Porque Cristo se fez pobre, para que por meio dessa pobreza eu fosse enriquecido. Se você é desempregado, você diz, não, eu me recuso a ser desempregado. O Senhor é meu pastor, o emprego não me faltará. Casa não me faltará, dinheiro não me faltará. Filhos não me faltarão, marido não me faltará. Esposa não me faltará. A palavra de Deus nos modifica, nos muda, nos transforma. Aliás, Deus nos deu a sua palavra para que nós nos tornássemos a sua palavra ambulante, para que as pessoas olhassem para nós e lessem em nós a palavra. Assim como Ele é, nós somos neste mundo. Nós somos como Cristo no nosso espírito. Mas quando praticamos a sua palavra, primeiro a meditação. Então o yoga não ajuda nisso. Então não é aconselhável para o cristão. Aleluia. O que aconselhável é você passar tempo meditando a palavra. E a meditação na palavra de Deus tem três níveis. O primeiro nível chama-se ruminagem. É onde você está a pensar na palavra. Senhor, meu pastor, não dá para falar. Aqui você não fala, está a pensar. Está a pensar. Você pega numa escritura, começa a pensar nele. Pensa nele. Depois chega ao segundo nível. O segundo nível de meditação chama-se nível de sussurrar. Você começa a falar em voz baixa. Senhor, meu pastor, nada me faltará. O Senhor é a minha luz, é a minha salvação. Eu sou a luz do mundo. O maior está em mim. E quando a palavra ganha raiz em você, ela move-lhe para o terceiro nível de meditação, que é quando você confessa a palavra. O Senhor é a minha luz, é a minha salvação. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Aleluia, o Senhor é a minha luz, minha salvação. A quem temerei? Quando os malvados investiram para comer as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Em nome de Jesus, sua cabeça não sou cauda. Nenhuma praga, nenhum vírus virá à minha casa. Recuso-me ter medo. Eu sou rico, não sou pobre. Sua cabeça não sou caro. Tu cima não estou embaixo. Aí você vai falar, você já está aí a andar no seu quarto, na sua sala, a confessar palavras, a liberar palavras para a espiritual. Ao fazer isso, você forma nuvens espirituais. Começa a ver bênçãos a vir sobre si. Haverá luz no seu negócio, luz no seu casamento, luz nos seus estudos, luz na sua vida. Isso é muito importante. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Quero terminar com umas poucas questões por causa do tempo. A seguir, temos a questão da irmã Dirce Abdala. Shalom, Pai. Muitas vezes tenho a impressão de que a minha oração de intercessão é mais poderosa que a oração pessoal ou individual. Pergunta: por que é que vejo impacto nas minhas orações pelos outros, mas na minha não consigo visualizar mudanças? Oh, simples. A irmã vê impacto nos outros porque você é uma intercessora em primeiro lugar. E Deus está a provar para si que Ele ouve as suas orações. Segundo, você vê impacto nos outros por quê? Porque você é movido pelo sofrimento dos outros. Você é sensível a eles. Então você está pronta a sacrificar-se. É como um médico que está pronto a dar a sua vida pelos outros, mesmo sabendo que ele também é vulnerável às mesmas doenças. Está vendo aqui? Então, é a sua fé, é o seu amor para as pessoas que lhe faz orar com tanta fé até que Deus responde. Então, você consegue observar dos outros a resposta. Agora, para si, por que parece não haver mudança para si? É que é bem possível que Deus tenha dado resposta à irmã daquilo que a irmã pediu, mas a irmã não está a ver a resposta de Deus. Então, o que tem que fazer agora não é se perguntar se Deus me respondeu ou não. É pedir a Deus, Pai, abra-me os olhos para que eu veja as respostas que Tu me deste. Talvez Deus queira que seja mais, que a irmã seja mais paciente, ou queira que você seja mais forte, ou você ore mais, ou você agradeça mais. Mas Deus responde também as suas orações. Aleluia.
faz-me lembrar da história de um irmão que é segurança. Então, ele trabalhava para a casa do seu patrão a proteger aquela casa. Dentro do uniforme do serviço, do trabalho, ele era um homem corajoso a proteger 24 horas sobre 24 a proteger a casa do seu patrão, matando cobras, defendendo contra bandidos, ladrões. Só que um dia ele manda mensagem para mim, diz: pai, há ladrões circular na minha zona e uns vieram até bater na porta da minha casa. Peço orações. Ah, mas este é o mesmo homem que defende um patrão, mas agora já a coragem que ele tem para defender o patrão no trabalho dele, ele não tem em casa dele, mas é o mesmo homem. O que mudou aqui? É que ele está a ver defesa da casa do patrão, mas não da casa dele. Então é como quem ora pelos outros, mas não vê a para si mesmo. É que são tipos de orações diferentes. A irmã, quando faz oração de intercessão, é uma outra coisa. A oração pessoal é outra coisa. Então, quando você ora para si mesmo, você deve crer que Deus me ouviu, como Marcos 11:24 diz. Quando estiveres orando, crede que recebestes. Tudo que pedires em oração, crede que recebestes. Então, quando a irmã ora, creia que já recebeu o que você pediu. Então, tendo que é normal a pessoa por quem você ora, a pessoa crer, é como um pastor, um pregador, que ora para outros serem curados, mas quando ele tem a mesma doença que as pessoas têm, ele não é curado. Por quê? Porque ele ensinou as pessoas a terem fé, mas ele mesmo não tem fé para receber. Ele tem fé para liberar a bênção que tem, mas não tem fé para receber a bênção dos outros. Então, agora temos que desenvolver a sua fé. Como fazer isso? Vou lhe ensinar. Faça o que chama de dieta da fé. Primeiro passo, pega numa escritura. Procura uma escritura que tenha a ver com a sua situação, com o seu assunto, o seu problema. Pega na escritura do que Deus disse. Pega na autoridade de Deus, que é a palavra de Deus. Lembra? Deus exaltou a sua palavra acima do seu nome. Depois de pegar na escritura, a segunda coisa que tem que fazer é crer nela, concordar com Deus. A terceira coisa que tem que fazer é confessar aquela palavra sobre si, declarar sobre si, orar e agradecer a Deus por aquela palavra. A quarta coisa é visualizar-se, ver-se a ter aquilo que você pediu em função daquela escritura. E a quinta coisa é agir. É assim já está. Por exemplo, imagine, seja em torno de casamento. Salmo 23:1 já diz isso. O Senhor é meu pastor, não me faltará. Então você vai pegar: o Senhor é meu pastor, casamento não me faltará. Então veja se casar agora, confesse seu casamento. Vai perguntar o preço de vestido de noiva, o preço das alianças. Você está a agir, você está a trabalhar, está a trabalhar a sua salvação, está a trabalhar o seu milagre. Você tem que operar a vossa salvação. Trabalhar, não, você tem que trabalhar, operar o seu milagre. Operar, confessando, orando, até que se materialize. Aleluia. Se for emprego, pega também Salmo 23, versículo 1. O Senhor é meu pastor, o emprego não me faltará. Ou pega até Filipenses 4:19. O meu Deus superará as minhas necessidades, em nome de Jesus. Aleluia. Deus o abençoe. Ok? A seguir. A questão a seguir: como aproveitar todas as respostas de Deus após a oração? Ah, é reconhecendo essas respostas. Você nunca vai se aproveitar de uma coisa que você não reconhece. É deixar de ficar preocupado. Depois de ter orado, quando nós oramos, entregamos a Deus o assunto. Então, após ter orado, o que fazer agora? Descansar. Depois da oração, se a pessoa continua preocupada ou com medo, mesmo tendo orado, quer dizer que aquela pessoa não orou com fé, Deus não recebeu aquela oração. Quando eu oro, estou a entregar o fardo a Deus. Salmo 55:22 diz: lança o teu fardo sobre o Senhor, ele te susterá. Jamais deixará que o justo seja abalado. Jesus disse em Mateus 11:28: vinde a mim todos vós que cansados e oprimidos, eu vos aliviarei. Depois ele disse: tomai o meu jugo, o meu fardo, porque o meu jugo é leve, o meu fardo é suave. Antes o meu fardo é suave, o meu jugo é leve, e achareis descanso para as vossas almas. Então, para ter esse descanso, você tem que aprender a confiar e a render-se, lançar sobre Jesus o seu fardo. Então, depois de orar, creia que Deus me ouviu e que já respondeu, e vai agradecendo a Ele. Então, assim será aproveitar as respostas das orações. E quando você já vê fisicamente, Deus já me deu essa coisa que eu pedi, já posso pegar fisicamente agora, agradeça e desfrute dessa coisa. Aleluia. A seguir. Questão
No dia em que Pai ensinou sobre os dois tipos de unção, explicou que a unção do Espírito Santo aperfeiçoa o nosso caráter e produz o fruto do Espírito. Pergunta: como permitir que o nosso caráter seja aperfeiçoado na totalidade, permitindo nossa purificação completa? Oh, simples. Gálatas 5:22 diz que o fruto do Espírito é paz, amor, longanimidade, temperança e benignidade. Como permitir que seja moldado? É render seu Espírito. Lê Romanos 8, de 1 até o fim, há de ver onde ele diz: temos que andar pelo Espírito. Os que são do Espírito são filhos de Deus. Então, o segredo aqui para a moldação do seu caráter é render-se à palavra de Deus. Agora, uma coisa que tem que perceber: o Espírito Santo trabalha justamente com a palavra de Deus. Quem nos molda é o Espírito. Mas o instrumento que ele usa para nos moldar é a palavra. Então, a palavra de Deus é o molde. O Espírito Santo é quem nos molda. Então, nós somos moldados por dentro, por meio do Espírito da Palavra. Daí que o que tem que fazer para tal? Estudar mais a Palavra. Meter mais na Palavra. No seu carro, põe lá o DVD ou áudio, escuta a Palavra. Seja alguém que está sempre a ouvir a Palavra de Deus. Ensopar-se na Palavra de Deus. Inundar o seu coração na Palavra de Deus. Acima de tudo, ser praticante da Palavra. É o que disse o livro de Tiago, capítulo 1, versículo 21, muito rapidamente, Tiago 1:21. Por isso, rejeitando toda a imundícia e superfluidade de malícia, recebei com mansidão a palavra em vós enxertada, a qual é capaz de salvar as vossas almas. Continua. E sede cumpridores da palavra e não somente ouvintes, enganando-vos com falsos discursos. A ver aqui, sede praticantes da palavra. Porque se alguém é ouvindo a palavra e não cumpridor, é semelhante a um homem que contempla ao espelho o seu rosto natural. E vai e se esquece do que ele era. Então a palavra de Deus é o espelho para nós. Quando estudamos a palavra de Deus, metemos nela, nós somos transformados à mesma imagem. Como disse Paulo, 1 Coríntios, capítulo, 2 Coríntios 3, versículo 17 e 18, quando ele disse: o Senhor é o Espírito, o Senhor já é a liberdade. Depois disse: e nós, com cara descoberta, referindo como um espelho, glória do Senhor, somos transformados de glória em glória, a mesma imagem, para o Espírito de Deus. Então, é o Espírito de Deus que nos transforma. Então, a palavra de Deus nos dá a glória, nos mostra o que nós temos que ser. Ela é o nosso espelho. O que nós somos está na palavra. O que você tem que fazer agora é se reencontrar, se redescobrir na palavra. E não deixar a sociedade ou as pessoas definirem ou limitar até onde a irmã pode ir. Você pode ir mais longe do que está a imaginar, mais longe do que as pessoas pensam. Vá para além de limitações. Como fará isso? Por meio da palavra. Você pode ser melhor do que era ontem. E ser melhor amanhã do que você é hoje. Ser melhor depois de amanhã do que você será amanhã. Por meio da palavra. A palavra de Deus é uma semente, ela nos gera, ela nos purifica, ela nos molda. Então, o que tem que fazer agora? Render-se à palavra. Render-se à palavra. Cada vez que ouve a palavra de Deus, recebê-la com mansidão, como uma criança. Concordar com ela e praticá-la. Assim será moldar o seu espírito, seu caráter. Ninguém entra em caráter moldado se não decide sujeitar-se à autoridade da palavra de Deus. É por isso que o reino de Deus é o quê? É o domínio de Deus nos corações dos homens por meio da sua palavra. Paulo disse uma coisa poderosa, Colossenses 3, versículo 16. Uma coisa poderosa que Paulo disse aí. Colossenses 3, 16. A palavra de Cristo habita em vós abundantemente em toda a sabedoria, ensinando-vos e admoestando-vos uns aos outros com salmos, hinos, cânticos espirituais, cantando ao Senhor com graça em vosso coração. Está vendo aí? E tudo o que fizerdes por palavras ou ações, fazei em nome do Senhor Jesus. Está dizendo aí que a palavra de Cristo habita em vós abundantemente. Seja uma mulher cheia da palavra. Quem me assiste também é homem. Seja um homem cheio da palavra. Seja alguém cheio da palavra de Deus. Que a palavra de Cristo habite em si, habite em você abundantemente. Toda a sabedoria, admoeste-se a si mesmo em salmos. Seja alguém que gosta de cantar no seu coração, meditar na palavra, louvar o Senhor, o seu espírito. Assim será se encher do Espírito Santo.
Aleluia. Sujeitar-se à palavra de Deus. Fazer o que ela diz. Viver por meio da palavra. E assim vai ter o seu caráter moldado por meio da palavra de Deus. Meu Pai, molda-me pelo teu Espírito, transforma minha vida, Pai. Meu Pai, molda-me pelo teu Espírito. Deixe com que, permita com que a palavra de Deus ganhe peso, ganhe domínio sobre a sua vida. Como mulher, você vai se localizar. O que a palavra de Deus diz de mim como esposa? Se submissa ao seu marido. O que diz de mim como mãe? O que diz de mim como trabalhadora? O que diz de mim como serva de Deus? O que diz de mim como marido, como pai? Você tem várias facetas, várias funções, várias responsabilidades, vários papéis. Então, que a palavra de Deus seja ela guiá-lo ou guiá-la em tudo que você faz. Um cristão maduro é aquele que decidiu viver pela palavra de Deus e faz conforme a palavra de Deus instrui. Esse aí é maduro. O reino deixa nessa pessoa. Só assim moldará seu caráter no meio da palavra. Ok? A seguir. A seguir temos a questão. Será que apenas seremos produto acabado quando Jesus voltar? Ok, vou terminar com essa questão por causa do tempo. Apenas seremos produto acabado quando Cristo voltar? Sim. Em parte, sim. Ok, em parte, parcialmente sim. Por quê? Filipenses 1. Tendo por certo isto mesmo, que aquele que em vós começou a boa obra e aperfeiçoará até ao dia de Jesus Cristo. Deixa eu ver aqui. Tendo por certo isto mesmo. Being confident of this very thing. What is it? That he who began a good work in you, he will perform it until the day of Jesus. Tendo por certo isto mesmo, que aquele que começou em vós a boa obra, aquele que começou em ti a boa obra, ele também aperfeiçoará. Ele aperfeiçoará. A levará a maturidade, acabará até ao dia de Jesus Cristo. Então, o plano de Deus agora é que nós olhemos para Jesus por meio da palavra e deixemos com que a palavra diz. A irmã fez umas perguntas muito importantes. Deus abençoe por causa disso. O plano de Deus é que nós cheguemos a um nível de olhar para Jesus como nosso modelo e dia após dia imitarmos Cristo por meio da palavra, sujeitarmos-nos à palavra de Deus e sermos moldados pelo Espírito Santo. Então aí diz, aquele que começou em Washington, significa que no dia em que a irmã recebeu a Cristo, no dia em que você nasceu de novo, Deus colocou uma semente dele em si, porque é o Espírito Santo. E Deus começou uma boa obra em você. E aqui diz, ele aperfeiçoará essa boa obra. Quando? No dia de Cristo. Quando é que é o dia de Cristo? Quando ele voltar, essa obra será aperfeiçoada. Até agora você não é. Você já será aperfeiçoado dia após dia. Paulo disse que o dia que passa eu moro. Moro para quê? Para mim mesmo, para o meu ego. Para desejos da carne, desejos pecaminosos, eu moro. Então, você tem que olhar para sobreviver. Será que o que há em mim que Deus não gosta, que não agrada a Deus? E render no sangue. Olhar para isso, fazer isso. Uma radiografia sua, por meio da palavra de Deus. Fazer um scanning, para se escanear. Usa a palavra de Deus. O que a irmã é uma mulher? O que você faz se quer modificar o seu cabelo, a sua cara? A irmã usa espelho, certo? A palavra de Deus também é um espelho. Olha para si na palavra de Deus. Localize-se na palavra de Deus. Localize-se a si mesmo. Se localize na palavra de Deus. E faça reajustes certos à sua vida espiritual, à sua vida sentimental, à sua vida amorosa, à sua vida profissional, acadêmica. Reajuste-se de acordo com a palavra. Não de acordo com o que a sociedade diz. O mundo agora está com medo agora da pandemia. Mas a palavra de Deus vai dizer a você que você está protegido. Então, você se reajusta na palavra. Se a família diz que você nunca vai casar,
você vai dizer, eu me casarei, porque sou filha do reino e filha do rei. Então você será justa pela palavra. Então uma boa obra de Deus começou em si. Isso será professora quando Cristo voltar. Olha para 1 Coríntios 1, versículo 8. Adver também a mesma coisa que Paulo está a dizer agora aos Coríntios. Ele disse aos Efésios, aos Filipenses, agora diz aos Coríntios. Então, diga assim comigo. Diga, eu sou um projeto, De Deus. E Deus está a trabalhar em mim todos os dias, por meio do Espírito Santo, aperfeiçoando-me, equipando-me, amadurecendo-me. Eu estou a crescer no Espírito e em Espírito. Estou a crescer em conhecimento, em nome de Jesus. Estou a crescer no conhecimento do Senhor Jesus. Quanto mais conheço Cristo, me torno como Ele. Aquilo que eu vejo dele é o que fica em mim. Eu sou a cópia. Eu sou a impressão de Cristo. Eu sou a manifestação física do Cristo invisível. Sou a palavra de Deus ambulante. Aleluia. Isso mesmo. Versículo 8. O qual vos confirmará também até o fim, para serdes irrepreensíveis no dia de nosso Senhor Jesus Cristo. Está vendo? Deus está a trabalhar em nós, Ele está a trabalhar em nós por meio do Espírito, para Ele nos apresentar gloriosos, irrepreensíveis, puros e santos, até o dia de Cristo. Ok? Então, nós não somos um produto completamente acabado. Nós somos um produto em potência. Somos acabados em função do que nós éramos ontem, mas não em função do que nós seremos amanhã. Deus trabalha em nós. Há muito por saber em Deus. Na arena espiritual há muito por saber, há muito que crescer, há muito por alcançar, há muitas glórias por ter. Onde você está hoje é sinal de que existem mais níveis que você pode ir. É que você tem que ganhar sede e fome de aprender mais, aprender mais. Se você pensa que é abençoada, que é rica agora, tem mais glórias do que essas. Tem mais. Se pensa que sabe agora, tem mais para saber. É que nunca mate a sua sede. É por isso que Paulo disse aqui, 1 Coríntios 13, há de ver uma coisa aí muito poderosa. 1 Coríntios 13, Paulo disse uma coisa acerca do mesmo assunto. Começa do versículo 8 e sublinhe o versículo 9 e 10. E os versículos 9 e 10. Começa de 8, mas sublinha os versículos 9 e 10. O amor nunca falha, Mas havendo profecias, serão aniquiladas. Havendo línguas, cessarão. Havendo ciência, desaparecerá. Porque em parte conhecemos e em parte profetizamos. Em parte conhecemos. Não na totalidade. Em parte, conhecemos. Agora, quando alguém chega a dizer assim, eu já conheço Deus perfeitamente, não preciso mais de saber, isso aí já está a atrofiar o seu espírito, para não crescer. Em parte, conhecemos. Em parte, sabemos. Lemos uma vez esse versículo. Porque em parte conhecemos. Em parte conhecemos. E em parte profetizamos. E em parte profetizamos. Em parte, não sabemos tudo nós. Não somos omniscientes, só Deus o é. Continua. Mas quando vier o que é perfeito... Mas quando vier o que é perfeito, que é Cristo, quando vier o que é perfeito... Então o que o é, em parte, será aniquilado. Então, aquelas lacunas serão preenchidas. O que é, em parte, será aniquilado. Continua. Quando eu era menino, falava com o menino. Sentia com o menino. Discorria com o menino, mas logo que cheguei a ser homem, acabei com as coisas de menino. Deixa eu ver agora, deixa eu dizer que agora estou a crescer. Eu era menino, falava como menino, era nepios, mas agora já sou adulto. Então, quer dizer, no espírito também, há irmãos que são meninos, estão sempre com medo, andam sempre preocupados por qualquer coisa, porque não aprenderam a treinar a sua fé, a edificar a sua vida, a edificar a sua própria fé. Edificaram a sua fé na palavra de Deus. Então eles são abalados por qualquer coisa. São meninos, não pios. Mas Paulo diz agora, eu deixei coisas de meninice, de infantilidade, agora já sou homem. Ele disse uma coisa, eu faço, esqueço o que fica por detrás. E prossigo para o alvo, para caçar o prêmio de soberana vocação em Deus. A ideia é que é chegar a um nível de ser como Cristo. Continua esse versículo, continua.
porque agora vemos por espelho em enigma, mas então veremos face a face. Continua. Agora conheço em parte, mas então conhecerei como também sou conhecido. Agora conheço em parte, mas também conhecerei como sou conhecido. Então, nosso conhecimento agora é fracionário. É fracionário, fragmentado. É por isso que Deus fez uma coisa no Efésios 4. E Ele mesmo deu uns para apóstolos, e outros para profetas, e outros para evangelistas, e outros para pastores e doutores. Ele deu uns para apóstolos, profetas, evangelistas, pastores, mestres. Está vendo aqui? Então, o seu apóstolo é um presente de Deus para si. O seu pastor é um presente de Deus para si. O seu evangelista, o seu missionário, o seu mestre, o seu profeta é um presente de Deus para si. Ele deu às igrejas esses homens e mulheres. O que ele queria ao levantar esses ofícios todos? Querendo o aperfeiçoamento dos santos para a obra do ministério, para a edificação do corpo de Cristo. Até que todos cheguemos à unidade da fé. Até que todos. Ele quer o aperfeiçoamento, o apetrechamento, o equipamento, a edificação dos santos, para a obra do ministério. A fim de que cheguemos todos. Todos chegamos à unidade da fé, termos a mesma fé, mesma compreensão de quem Cristo é. Continua. E ao conhecimento do Filho de Deus. E ao conhecimento do Filho de Deus. Chegamos a conhecer o Filho de Deus. Não em teoria, mas agora já em intimidade, em comunhão profunda e íntima com Jesus. Aramantayakaya. A homem perfeito. A homem perfeito, maduro. Para a perfeição significa maduro. A medida da estatura completa de Cristo. Chegar à medida, chegar a ser como Cristo. Ser como Cristo. Ok? Continua. Para que não sejamos mais meninos inconstantes. Não ser mais menino inconstante. Qualquer coisa está com medo, está preocupado. Não. Chegar a um nível de firmeza, de maturidade, de espiritualidade. Dizer como Paulo diz. Estou convencido de que nem a morte, nem a espada, nem a fome, nem a nudez, nem o presente, nem o porvir, nem anjo, nem coisa alguma. Não há nada que me separará do amor de Cristo, do amor de Deus em Cristo Jesus. Em todas essas coisas somos mais do que vencedores. Chega ao nível que Pedro chegou. Ele disse, nós tocamos a palavra da vida, nós tocamos. Pedro disse, nós tocamos. Aquilo que nós ouvimos, agora nós tocamos nele. Pedro disse, nós tocamos nele. We touched the word. A palavra veio e se fez carne, nós tocamos nele. João disse, nós ouvimos. João disse, nós tocamos. Foi João que disse, aquilo que nós ouvimos, que nos foi ensinado, agora nós tocamos. João disse, nós tocamos nele. We touched him. We touched him, para nós. E Pedro disse, nós ouvimos aquelas palavras inefáveis quando do monte a voz veio e disse, este é o meu filho amado em quem me comprazo. Nós o ouvimos. Pedro, João disse, nós o tocamos. Pedro disse, nós o ouvimos. Eles conheciam a Cristo. Inabaláveis, imóveis, destemidos, corajosos, audazes. Ser como o monte de Sião, como Davi. Ainda que uma guerra se levantasse contra mim, não temeria. Ainda que um exército me cercasse, nele confiaria. O Senhor é a minha luz, a minha salvação. A quem temerei? Quando os malvados, os meus adversários, investiram contra mim para comer as minhas carnes, tropeçaram e caíram. Ainda que a terra tremesse, eu não temeria. Ainda que o mar bramasse, não temeria. Ah! Que nível é esse? O Senhor é a minha luz, a minha salvação. A quem temerei? Whom shall I fear? Whom? A quem temerei? Nenhuma praga virá a minha casa. Nenhum vírus virá a minha casa. Nenhum mal virá a minha casa. Não temerei a seta que voa ao meio-dia. Nem a mortandade que assola meia-noite ou ao meio-dia. Não temerei nada. O Senhor é meu pastor,
E nada me faltará, nada me faltará, nada me faltará. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara, que é a tua palavra, o teu castelo, que o teu espírito me consola, me conforta, me encoraja, me fortalece. Prepara-me uma mesa para os meus inimigos. Unja minha cabeça com óleo, meu cálice transborda. Certamente que bondade e misericórdia me seguirão. Que certeza, que convicção. Bondade, certamente que bondade e misericórdia. Dinheiro, finanças, saúde, vitória, progresso, prosperidade me seguirão. Provisão me seguirá. Todos os dias da minha vida haverá comida, haverá o que fazer, haverá trabalho, haverá paz. Me seguirá a proteção de Deus, não importa onde eu estou. Promoção me seguirá. Conhecer a Ele. Por isso que Davi disse: uma coisa pedi, aleluia, para não ser mais meninos inconstantes. Continua aí. Inconstantes. Sabe, há irmãos inconstantes. Sabe, ouvir coisas que pessoas. Sabe, houve alguém que saiu a dizer que no mês de maio, dia 10, haveria escuridão. Eu disse: não há escuridão nenhuma. Não fique aí. As pessoas vão dizendo coisas que nem existem. Todo mundo ficou com medo. Alguém saiu a dizer que há um fio de cabelo nas Bíblias, quem beber o fio de cabelo será curado do coronavírus. Não é de fio de cabelo nenhuma coisa aí. Você confia no fio de cabelo do que confiar na palavra de Deus, que é viva, é eficaz, é eterno. É tempo de amadurecer. É tempo de limpar as lágrimas. Pôr o diabo a fugir. Put the devil to fly, to flight. Put the devil on the run. É tempo agora, por Deus, fugir. Era só dizer, em nome de Jesus, que demônios saiam da minha casa, saiam dos meus negócios, saiam da minha família, saiam da minha esposa, saiam do meu marido, saiam dos meus filhos, em nome de Jesus. Eu sou cabeça, eu sou caldo. Esse emprego é meu. Eu declaro que serei mãe, em nome de Jesus. É tempo de tomar posse das bênçãos, tomar posse, toma posse. É tempo de amadurecer. This is the time. Quando o mundo chora, nós somos a luz do mundo. Nós choramos como o mundo chora. Levante. Em roda por todo o vento de doutrina, pelo engano dos homens que com astúcia enganam fraudulosamente. É perfeito o amor para conosco. Nisto é perfeito o amor para conosco. Para que no dia do juízo tenhamos confiança. De parar diante do trono de Deus. Aliás, estaremos com Ele, julgando o mundo. Continua. Porque qual Ele é? Somos nós também. Neste mundo. Então a ideia é meter na palavra. Quando você olhar para a palavra de Deus, há de ver a sua cura, há de ver a sua proteção, há de ver a sua saúde, há de ver a sua vitória, há de ver a sua bênção, há de ver a sua salvação na palavra de Deus. A visão é nos tornarmos como Cristo todos os dias, por meio da palavra. Seremos perfeitamente completos quando Ele voltar. Mas como Ele é, nós somos neste mundo. Levanta as mãos para os céus. Que Deus vos abençoe. Agradeça a Deus pela aprendizagem. Ora pashandara mantaka barania. Lira ramanto ropo sondo rakahaya. Lira narosondo ranamanto yakarapashand. Lira nashandaya. Hold on to you, God. I will never let go. Oh, I was cast upon you. Now I live for you. Too late for the devil. Christ lives in all. I was cast upon you. Por si, se você não está salvo ainda, que entregue a sua vida a Jesus. Sabe, Jesus Cristo morreu por si para lhe dar a vida eterna. Ele morreu no seu lugar porque Ele o ama. Feche os olhos, receba o amor de Deus.
Não importa o quão escuro foi a sua vida, Jesus pode lavar-lhe e purificar-lhe todo o mal. Diga assim comigo: Senhor Deus, eu me arrependo dos meus pecados, eu volto para Ti. Eu creio que Jesus morreu por mim e que o Seu sangue me lava dos pecados. Eu abro meu coração e recebo a Jesus como meu Senhor e meu Salvador. A partir de hoje, viverei para Ti todos os dias da minha vida. Obrigado por salvares a minha alma. Amém. Glória a Deus. Você é filho de Deus. De agora em diante, viva para Ele. Viva para Cristo. Procure ter uma Bíblia e estude para conhecer melhor a Deus. E fale a alguém também sobre Jesus. Neste momento, eu quero orar para todos os irmãos que estão enfermos. Coloque a mão no ecrã do seu televisor ou telemóvel ou computador. Em nome do Senhor Jesus, seja curado. Seja curado agora mesmo. Seja curado agora mesmo. Seja curado agora mesmo. Seja curado agora mesmo. Seja curado em nome de Jesus. Seja curado desde a cabeça até os pés. Seja curado. Seja curado. Seja curado. Seja curado. Seja livre dessa doença. Seja livre desse vírus. Seja livre desse mal. Em nome de Jesus. E agora, todos os demônios de aflição e de tormento, saiam dessa mulher agora mesmo. Saiam desse homem agora mesmo. Demônios das trevas, saiam de vez agora mesmo. Em nome de Jesus. E não volte mais. E não volte mais. Te declaro livre de demônios, livre de doenças. Levante-se e faça o que conseguia fazer antes. Você está livre. Eu oro por si. Receba emprego agora mesmo. Receba a graça para trabalhar. Receba a graça nos seus negócios. Que os teus negócios prosperem. Que o teu emprego prospere. Que o teu casamento seja restaurado. Que Deus transforme o coração do teu marido ou da tua esposa. Haja restauração. Haja paz no teu lar. Você que sofre do vício de drogas, de fumar ou de beber, seja livre agora mesmo. Se é você, são seus irmãos ou suas irmãs, ou seus filhos, ou seu filho em particular, ou seu marido ou sua esposa, seja livre essa pessoa. Sejam livres agora mesmo. Sejam livres desse mal. Sejam livres agora mesmo. Em nome do Senhor Jesus. Sejam livres. Sejam livres em nome de Jesus. Sejam livres em nome de Jesus. E agora, você mulher não conseguia conceber. Receba a graça para conceber. Declaro que você será mãe. Eu digo, você será mãe e vai conceber em nome de Jesus. Todo azar na tua vida eu cancelo agora mesmo. Receba o seu casamento. Receba o seu casamento. Você, homem, mulher, receba agora o seu casamento. Que haja luz nas tuas finanças. Luz nos teus negócios. Luz no teu emprego, na tua família, na tua vida. Tudo aquilo que te preocupava acabe hoje completamente. Em nome do Senhor Jesus. Você que está a estudar, receba a inteligência. Receba a graça para defender a sua monografia, a sua tese, a sua dissertação. Receba a graça para concluir o curso. Receba a inteligência divina. Receba agora a inteligência. Em nome do Senhor Jesus. Eu te abençoo. Leva nas mãos. Receba agora mesmo. Peça qualquer coisa que você quer, Deus receba. Peça, receba, peça, receba. Ora, ora, peça, receba, peça, receba. Peça, receba. Ora, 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 peça, receba. Lara Shanda Rapantakaya. Lira Namanto Kuroba Shinda Laraya. Ora, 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 peça, receba. Em nome do Senhor Jesus. Uma noite. Eu tenho que orar, ora, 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 ora. O choro dura uma noite. Aleluia. Glória a Deus. E agora, eu oro para que você receba o Espírito Santo. Receba o Espírito Santo. Entre hoje e amanhã, celebra-se as premissas do Pentecoste, quando desceu o primeiro Espírito Santo sobre a igreja. Receba o Espírito Santo agora mesmo. Receba agora o Espírito Santo. Seja cheio agora do Espírito Santo. Em nome de Jesus. Que Deus te abençoe e te proteja. Que pão e água não faltem em tua casa. Pão e água não faltem em tua casa. Em nome de Jesus. E Pai, eu oro pela humanidade. Tudo eu paraliso agora mesmo. O Espírito por trás do coronavírus.
Tu príncipe das trevas, larga países, larga famílias, larga nações, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Que se reabram fronteiras, que se reabram as igrejas, que se reabram lugares dos cultos, que se reabra a economia e se reabra o comércio, que se reabram as escolas, que a vida volte a andar, em nome de Jesus. Satanás, tira as tuas mãos, em nome de Jesus, da humanidade. Tu estás derrotado. Pai Santo, protege a humanidade, em nome de Jesus. Dá luz e guia os governantes, os nossos governantes, guia os deles a tua luz, em tudo o que faz. Eu já abençoo em nome de Jesus. Amém, amém. Glória a Deus. Aleluia, aleluia. Ora, Deus te abençoe e te guarde. Eu te amo e sobretudo Jesus Cristo te ama. Até amanhã, fique ligado à atmosfera celestial. E saiba que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Shalom. Tchau. Choro dura uma noite, alegria vem pela manhã. Choro dura uma noite, alegria vem pela manhã. O choro dura uma noite, alegria vem pela manhã. O choro dura uma noite, alegria vem pela manhã.